Atenção, Rede Band News FM. Em 5 segundos, tem Fórmula 1. Todos em suas marcas. Novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Faça seu dia ser grande. Ipiranga, posto completo com histórias assim, só tem lá. Heineken 00. E claro, vem pra Claro agora mesmo. Com a Claro, a casa brilha. Vai ser dada a largada. A partir de agora, a cada curva, a cada freada, a cada recorde, Odinei Edson leva ao ar pela rede Band News FM as emoções do esporte que apaixona milhões em todo o planeta. Bom dia, muito bom dia para você ligado aqui na Band News FM em todo o território brasileiro. Estamos chegando com a abertura da temporada 2022 da Fórmula 1. Uma categoria que vem toda reciclada, toda renovada para um ano que promete muita competitividade. E já nos treinos que definiram o grid largada, as surpresas começaram a aparecer. Evolução da Ferrari, Leclerc cravou a pole position. Max Verstappen vai largar em segundo e os dois estão ali numa disputa acirradíssima da mesma geração e que vem com brigas de longos tempos. Tô curioso para ver a primeira curva desses dois. Carlos Sainz larga em terceiro, Sérgio Pérez é o quarto. Lewis Hamilton apenas na quinta posição, Mercedes deixando a desejar e mostrando que tem muito trabalho a ser feito para poder voltar a andar lá na frente, para poder voltar a ser uma equipe mais competitiva. Valtteri Bottas não sentiu tanta saudade assim de Hamilton e está ao lado dele na sexta posição. Kevin Magnussen, olha só o Magnussen, que está aí voltando para a Fórmula 1, vai largar na sétima colocação. Uma grande participação da equipe Haas, que mostra também uma grande evolução. Fernando Alonso, o oitavo do grid. George Russell, fazendo a sua estreia na Mercedes, é o nono colocado. E Pierre Gasly vai largar na décima posição. Os carros já estão na pista, na volta de instalação no circuito do Bahrein. A expectativa é grande para ver a resistência desses novos equipamentos. Uma Fórmula 1 remodelada, carros novos com uma configuração completamente diferente no setor aerodinâmico. Vamos ver se o efeito asa realmente volta, se esses carros vão pegar vácuo, se esses carros têm condições de mais ultrapassagens, um dos grandes problemas dos últimos anos da categoria. Agora a Fórmula 1 vem para entregar aos pilotos a habilidade no braço, provocar a emoção do grande torcedor. Começamos aqui a nossa transmissão e a movimentação da equipe de automobilismo da Band News FM. 11 horas e 24 minutos da manhã deste domingo, horário de Brasília. Luiz Fernando Ramos, muito bom dia para você, Ico. Como é que tá a expectativa para a corrida de hoje? Bom dia, Dinei. Bom dia a todo mundo ligado na nossa transmissão na Band News FM. Expectativa muito grande para essa corrida. Como você falou, esse novo pacote pode propiciar mais ultrapassagens. Nos treinos livres, nos testes de pré-temporada também, os pilotos deram sinais positivos disso, mas agora na corrida, com todo mundo com o mesmo composto de pneus, mesmo tipo de combustível, a gente vai ver na prática. Mas a expectativa é de uma bela temporada e com um grid já muito misturado, Dinei. Tá mexido a categoria. Os carros já estão sendo colocados no alinhamento do grid largada. Daqui a pouquinho a gente vai ter com Carlos Sainz ainda nos boxes. O estreante, o Hulk, o Zhu, também está lá. O Guanyu Zhu, que faz a sua estreia com a equipe Alfa Romeo, também nos boxes. E George Russell também voltando para os boxes, alguns se movimentando pela pista e outros já se dirigindo para o alinhamento do grid largada para o Grande Prêmio do Bahrein, a primeira do ano. Alessandra Alves, ufa, que sufoco essa abstinência, hein, Alessandra? Bom dia! Alô, Alessandra? E
Muito bem, daqui a pouquinho, Alessandra, trazendo aí a sua primeira impressão nesta transmissão aqui da Band News FM. Cassílio de Andrade, o seu destaque, a sua informação, o que é que tem na sua cabecinha nesse momento, Cassílio? FM, o que tem na minha cabeça, Odinei, é que o público da Fórmula 1 tem que entender o seguinte: essa é a primeira corrida do novo regulamento. Não é tudo ainda que vai acontecer agora, mas não há a menor dúvida que vai haver uma evolução a partir de agora. E eu acho que em duas ou três corridas as equipes vão estar com os carros prontos para muita briga na pista, Odinei. Sem dúvida alguma, vem aí realmente uma disputa de braço, uma disputa de piloto, onde o piloto agora tem mais participação nessa junção com a máquina, com esses bólidos da Fórmula 1. Fábio França, bom dia, Fábio. Fala, Dinei, bom dia pra você, bom dia pra todo mundo ligado, sintonizado na Band News FM. Vamos juntos então pra essa temporada de 2022. Vocês já disseram aí, temporada que promete demais. Já tivemos algumas surpresas aí nesse primeiro treino classificatório. Para mim, a principal surpresa é a Alfa Romeo, com esse motor Ferrari largando lá na frente. O Bottas, como você disse, não desgruda do Hamilton, não tem jeito, nem trocando de equipe. O Bottas tá ali no cangote do Hamilton. E eu convido o ouvinte a participar. 11-999-592-100, 11-999-592-100 é o número do nosso WhatsApp. Pode mandar mensagem para cá, de texto, de áudio. Se for mandar mensagem de áudio, ligeirinho, hein? Ligeirinho que nem o Verstappen, que nem o Leclerc, hein? 10, 15 segundinhos pra gente não perder o ritmo, Odinei. Pode participar por meio do Twitter também, hashtag F1 na Band News FM. E a gente conta com a sua participação, afinal de contas, estamos aqui por vocês e vocês é que nos inspiram grandes ouvintes aqui da Band News FM. Daqui a pouquinho teremos a largada. Alessandra já tá me ouvindo? Alô, Alessandra! Alô, Odinei, alô, toda bom equipe. Dia. Bom dia pra você, bom dia pra toda a equipe, principalmente bom dia pros nossos ouvintes. Aquele suspense, né, Odinei, aquele fiozinho que às vezes não conecta na hora, mas estamos aqui e estamos aqui matando a saudade, curando a crise de abstinência que todos nós ficamos aí nos últimos meses. E muito felizes, né, Odinei, porque a gente vê esse regulamento, esse novo regulamento, cuja vigência foi adiada agora pra 2022, a gente vê que ele realmente trouxe mudanças, trouxe uma nova ordem na Fórmula 1. A gente vendo os testes de pré-temporada, dava para imaginar que a Ferrari vinha forte e, de fato, a gente vê a Ferrari fazendo a pole position, a décima pole position do Charles Leclerc. E mais do que isso, Odinei, o que anima bastante a gente é que entre os três primeiros, entre Charles Leclerc, Max Verstappen e o Carlos Sainz, só um décimo de segundo de diferença. Odinei, tá pegado, tá junto e eu acho que a corrida vai ser assim também, Odinei. Não tenha dúvida, realmente está muito legal, muito emocionante. Vamos ver como é que vai ser essa primeira disputa acirradíssima na pista. Daqui a pouquinho, vamos ouvir os pilotos dentro de instantes. Voltamos já já, Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Se a sua casa tem internet com fibra Claro Net Virtua, ela brilha. Se você quer que sua casa brilhe com muita velocidade, ligue 0800-720-1234. Se você quer que sua casa brilhe com a maior estabilidade do Brasil, confirmada pelo Speed Test, ligue 0800-720-1234. Aproveite Claro Net Virtua de 350 MB por R$ 99,99 no combo. Confie na maior estabilidade. Ligue 0800-720-1234 e peça Claro Net Virtua. Com a Claro, a casa brilha. Descubra o novo Renault Kwid, com nova grade frontal, lanternas com assinatura de LED e rodas de liga leve diamantadas. Ele está com um design ainda mais impressionante, o mais econômico da categoria. Porta-malas de 290 litros e o novo multimídia de 8 polegadas fazem de qualquer momento a bordo do novo Kwid uma ótima experiência. Novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Faça seu dia ser grande. Juntos salvamos vidas. Heineken 00, sabor de qualidade, zero álcool. Brindar antes de pilotar, agora você pode. Sou experiente, mas também moderno. Sou inovação, ação. Sou nacional e sou fundamental. Sou forte, sou diversos serviços e o melhor custo-benefício. Sou parceria e credibilidade. Sou a sua tranquilidade. Sou Usa Lima. Uma empresa líder com diversos serviços para todas as empresas. Sou tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Souza Lima. Gente cuidando de gente, sempre.
Quem nunca viveu uma história que só tem lá? Lá mesmo, no Posto Ipiranga. Lá tem gente que faz o maior sucesso no TikTok. Tem cachorro que foi adotado e passou a fazer parte da família. Tem gente que encontrou o apoio que precisava para encarar uma jornada difícil. E eu fiquei sabendo que tem casal que se conheceu no Posto Ipiranga. E você, tem uma história boa com o Posto Ipiranga para contar? Manda pra gente pelo site historiasquesotemlá.com.br. Ipiranga, posto completo com histórias assim, só tem lá. Horas e 31 minutos da manhã deste domingo, menos de meia hora para a gente ver a volta de apresentação e depois a largada para o Grande Prêmio do Bahrein. E os pilotos já desfilaram, já passearam de caminhão pela pista hoje e também falaram. Vamos começar com Max Verstappen, saber o que disse o campeão. Max Verstappen, race number one as reigning champion. Verstappen na primeira corrida como campeão defensor da Fórmula 1. E a expectativa da corrida é largando entre as duas Ferraris. Temos que somar pontos. Temos um carro competitivo e vamos tentar lutar pela vitória, mas vamos ver como a corrida se desenvolve. É uma corrida comprida, é uma corrida muito dura com os pneus. Então a gente vai tentar tirar o máximo dessa situação. É difícil dizer onde a Ferrari pode ser vencida. Acho que vai ser uma disputa muito acirrada entre a gente. No ano passado, a corrida aqui foi decidida nas últimas voltas e possivelmente vai acontecer o mesmo nesse ano. A gente vai ficar concentrado e tentar o melhor resultado possível, claro. A expectativa da torcida presente. Então é muito bom ter esse prazer com a torcida e a gente está tirando essa energia para mais uma temporada. Fala agora em holandês o Max Verstappen, que resgatou o número 1, Odinei, volta a ter no grid então o campeão defensor correndo com o número 1 nessa temporada. Number one, Masi. Muito bem, 11 horas e 31 minutos. E o Leclerc, hein? Tô curioso para saber como é que o Leclerc, que é o pole position, com essa evolução do time da Ferrari, com essa rivalidade acirrada em outras categorias com o próprio Max Verstappen, como é que eles vão se comportar na pista. Vamos pro 4 aí, Fábio. É o Leclerc que fala agora pra gente ouvir. Charles Leclerc diz que é bom largar na pole, a gente precisa só agora converter essa vantagem na corrida. Então temos que realmente terminar o trabalho que a gente começou ontem na corrida hoje. O Max é um piloto muito forte, o ritmo de corrida da Red Bull parece ser muito forte. Então a gente tem que fazer uma boa largada, como é sempre o caso. E se eu estiver liderando ao final da primeira volta, eu vou me concentrar para maximizar todas as chances. Sobre o trabalho de recuperação da Ferrari, foi um fazer tempo que a gente começou a trabalhar nesse carro e concentrando todos os nossos esforços nesse carro, e acho que a equipe deu uma renovada realmente na mentalidade. Depois de um ano difícil de 2020 e 2021, a gente pôde encontrar os pontos fracos dos carros antigos e conseguimos concentrar nesse novo carro, fazer um carro muito forte e a expectativa de lutar por posições melhores. A gente espera que vai ser o caso desse ano. Claro que o desenvolvimento ao longo do ano vai ser muito importante e a gente vai ter isso, mas o trabalho que a gente fez nesse carro nos últimos 2 anos foi incrível e a gente vai ter que continuar fazendo esse mesmo tipo de trabalho aí, o pole position Charles Leclerc. Alessandra Alves, você acha que vai ter pega de Leclerc e Max Verstappen? Qual é a sua expectativa para esse confronto? Tem o que eu acho e tem o que eu quero, né, Odinei? Eu acho que é a primeira corrida, todo mundo ainda cauteloso conhecendo esses novos carros. A gente está falando de dois pilotos que são rivais há muito tempo, como você chamou a atenção, mas pilotos que já são experientes e talvez pensem, não, pera lá, né, vamos esperar, vamos somar pontos, vamos com mais cautela. Mas o que eu quero uma disputa que comece já desde cara, desde a primeira curva. Eu não estou torcendo para ninguém bater, mas eu estou torcendo para eles disputarem com muito afinco, isso sim.
Fábio França e a galera participando aí com a gente, Fábio. Ah, já tem muita gente, pessoal, na expectativa por essa primeira largada de 2022. Vou direto para um combo aqui. Tem muitos ouvintes mandando mensagem. O Fábio Sinegalha tá sempre ligado na Band News FM, curtindo a Fórmula 1, tá com a gente. O Sérgio Magalhães, de São Sebastião do Paraíso, Minas Gerais. Que saudade, boa temporada a todos, diz ele. Obrigado, Sérgio. Ótima transmissão, diz o Marcos Diniz, de Ferraz de Vasconcelos. Estava com saudade da gente, da Fórmula 1. E tem muita mensagem. Ah, Nana Campelo, tá por aqui, ligadíssima, Fábio França, diz ela. Tá por aqui, ligada na Band News FM também. E tem muita mensagem de áudio. Vamos para um combo aqui que dá tempo. Vamos lá. Bom dia, amigos. Ricardo da Palhoça. Vamos lá, Fórmula 1 começando. E vai dar Verstappen de novo. Vamos lá, Verstappen, campeão do mundo. Mais um. Bom dia, aqui é Benedito Oliveira de Salvador. Um abraço a todos e todas aí. Uma boa transmissão e Hamilton. Ednei. Tem mais gente. Olá, Odinei Edson, Fábio França e toda a equipe da Fórmula 1 da Band News FM. Aqui, Rio do Félix de Mogi das Cruzes. Fala, e como Rio é do... bom, como é bom vocês estarem de volta, como é bom a Fórmula 1 estar de volta. E é claro, esse ano vai dar de novo Verstappen. Olha aí. Bom domingo e boa transmissão. A última por agora, vamos lá. Aqui, Priuzum, pessoal da Band, que a temporada seja maravilhosa para todos nós. E uma pergunta, um questionamento: será que esse carro da Mercedes não nasceu problemático para esta temporada? Todo mundo mandando no 11999-592-100, Odinei. Muito obrigado, grande galera participando, e continue participando com a gente aqui na transmissão da Band News FM. Ico, pneus, é um grande problema para a corrida de hoje mesmo? Essa pista é abrasiva e consome pneus, e ainda as equipes não têm todas as informações suficientes para saber como é que vai ser a corrida de hoje, Ico? Pois é, uma novidade também de todo esse pacote da Fórmula 1 são as rodas, né? Uma roda maior, e isso obviamente tem uma influência na performance da borracha, essa roda de 18 polegadas. E o Grande Prêmio do Bahrein, historicamente, com uma corrida com duas paradas. Então a expectativa até de um desgaste elevado para fazer duas paradas. As equipes normalmente, quando dá, fazem uma única parada, mas no Bahrein o desgaste é um pouco mais elevado. A expectativa de todo mundo largando com o pneu macio, não tem mais, para quem acompanha a nossa transmissão nos últimos anos, não tem mais aquela regra de largar na corrida quem foi ao Q3 com o pneu que tinha utilizado no Q2. Ou seja, você pode classificar com o pneu que você quiser e usar o pneu que você quiser na largada na corrida, mesmo que seja um pneu diferente do da classificação. Então todo mundo deve largar com macio, faz uma parada para colocar o pneu médio e aí tenta colocar de novo um jogo de pneus macio no final. Essa é a estratégia mais eficiente para essa corrida, Dini. Voltamos já já, Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Sou experiente, mas também moderno. Sou inovação, ação. Sou nacional e sou fundamental. Sou forte. Sou diversos serviços e o melhor custo-benefício. Sou parceria e credibilidade. Sou a sua tranquilidade. Sou Usa Lima. Uma empresa líder com diversos serviços para todas as empresas. Sou tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Souza Lima. Gente cuidando de gente, sempre. Heineken 00. Sabor de qualidade, zero álcool. Brindar antes de pilotar. Agora você pode. Descubra o novo Renault Kwid, com nova grade frontal, lanternas com assinatura de LED e rodas de liga leve diamantadas. Ele está com um design ainda mais impressionante, o mais econômico da categoria. Porta-malas de 290 litros e o novo multimídia de 8 polegadas fazem de qualquer momento a bordo do novo Kwid uma ótima experiência. Novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Faça seu dia ser grande. Juntos salvamos vidas. Se a sua casa tem internet com fibra Claro Net Virtua, ela brilha. Se você quer que sua casa brilhe com muita velocidade, ligue 0800-720-1234. Se você quer que sua casa brilhe com a maior estabilidade do Brasil, confirmada pelo Speed Test, ligue 0800-720-1234. Aproveite Claro Net Virtua de 350 MB por R$ 99,99 no combo. Confie na maior estabilidade. Ligue 0800-720-1234 e peça Claro Net Virtua. Com a Claro, a casa brilha.
Quem nunca viveu uma história que só tem lá? Lá mesmo, no Posto Ipiranga. Lá tem gente que faz o maior sucesso no TikTok. Tem cachorro que foi adotado e passou a fazer parte da família. Tem gente que encontrou o apoio que precisava para encarar uma jornada difícil. E eu fiquei sabendo que tem casal que se conheceu no Posto Ipiranga. E você, tem uma história boa com o Posto Ipiranga para contar? Manda pra gente pelo site historiasquesotemla.com.br. Ipiranga, posto completo com histórias assim, só tem lá. 11 horas e 41 minutos, tá chegando a hora, daqui a pouquinho, a partir do meio-dia, volta de apresentação e depois a largada. Odinei. Vamos ouvir aqui mais uns pilotos, pois não, diga, Alessandra. Não, rapidinho, eu acho que a gente tem que responder, a Prius 1 perguntou pra gente o que a gente acha se esse carro da Mercedes nasceu problemático. A gente costuma dizer, né, quando o carro tá com muitos problemas, assim, logo na pré-temporada, a gente fala carro que nasceu ruim, carro que nasceu problemático. É, a minha opinião, eu acho que não, eu acho que eles vieram com uma solução aerodinâmica muito ousada, que o pessoal está chamando lá de zero pod, né? Aquela lateral, sem lateral, o carro magrinho, fininho, né? Comparado com o carro da Ferrari, por exemplo. Eu acho que esse carro, como dizia aquele antigo técnico, né? O Otto Gloria, é, ou ele vai ser bestial ou ele vai ser uma besta. Ou vai ser um carro que uma hora vai se encontrar, né? Vai começar a trazer desempenho, vai entregar, ou então de fato vai ser um projeto ruim que provavelmente, ou pode ser que eles abandonem no meio da temporada. Eu acho que por enquanto ainda é prematuro para a gente dizer que este carro da Mercedes é problemático. Eu acho que talvez seja uma questão de acerto e talvez eles se encontrem em algum momento, não sei o que os colegas acham. Muito bem, nesse momento a gente está vendo aqui, Alessandra, os pilotos todos se perfilando para tirar a famosa fotografia no começo de temporada, da temporada 2022. Acho que vai ser um carro que tem que ser ajustado. Se conseguirem ajustar, vai andar bem. Se não, vai ter dificuldades e o piloto vai ter que ter mais agressividade e trabalhar mais para poder mostrar eficiência nesses carros da Mercedes. E por falar nisso, vamos ouvir então o Hamilton. É o dono da nossa listinha aí, Fábio. Vamos ver o que disse Lewis Hamilton. Hamilton se enfrentando um novo desafio, diz que ele, estou animado, sinceramente me sinto gratificado de poder voltar a correr, que é o que eu amo. A gente tem muitas bandeiras da Grã-Bretanha aqui, mas talvez não tantos torcedores como em outras corridas, mas a gente... Nessa corrida a gente não tem a performance para lutar com os carros que estão na frente, mas a gente vai trabalhar para maximizar o potencial desse carro e vamos trabalhar nessa corrida para tentar um resultado e chegar um pouco mais à frente na corrida. O trabalho do Bottas, seu ex-companheiro, né? Ele fez um grande trabalho, um trabalho do Bottas, um grande trabalho também do Magnussen, que voltou à categoria. E é bom ver Alfa Romeo andar na frente, e é bom ver essa mistura. Acho que talvez um melhor início de temporada que a gente teve em muitos anos. Hino do Bahrein. Execução do hino do Bahrein. Público aplaudindo. A expectativa para a volta de apresentação daqui a pouco. Castilho de Andrade. Vai crescendo o momento. Já já largada, Castilho. Vai crescendo e, sem dúvida alguma, quem deve estar preocupado, que vai ser a sua primeira corrida como diretor de prova, novo diretor de prova da Fórmula 1, é o alemão Nils Wiedes. Ele... E o português Eduardo Freitas vão substituir a partir desse ano o Michael Masi, depois de toda aquela coisa polêmica que a gente teve no Grande Prêmio de Abu Dhabi, a última corrida da temporada do ano passado. A FIA tem uma nova diretoria, né, um novo presidente, o Mohamed Ben Sulayem,
Então, houve essa mudança, o Michael Masi está discutindo talvez a possibilidade de ocupar um novo cargo na FIA, mas na verdade quem vai tomar conta hoje da corrida é o alemão Nils Wiedisch, e terá também o apoio fora do circuito do Bahrein, lá de uma espécie de vara que a FIA criou para verificar as questões mais polêmicas da Fórmula 1. Então, tudo novo na Fórmula 1 nesse grande prêmio do Bahrein, Odinei Edson. Tudo novo, Ico. E teve o relatório final da FIA, daquele caso polêmico da última corrida do ano passado, hein? Teve o relatório da FIA e disse que o Masi realmente... E o resumo é o quê? Que esse assunto é muito chato, mas diz o que o relatório? Que houve um erro na aplicação do regulamento ali, da maneira que o regulamento estava redigido, tanto que o regulamento foi reescrito para essa temporada, né? Ele disse que todos os carros têm que ultrapassar os pilotos, os carros que já levaram volta numa situação como aquela, teriam que ultrapassar o safety car e não só alguns carros. Então teve até um ajuste aí na redação do regulamento para que a coisa não repetiu. Foi uma arbitragem muito ruim numa final de campeonato muito emocionante, que acabou aí gerando muita polêmica, estragando um pouco uma bela temporada da Fórmula 1. E a FIA mudou a direção de prova e também vários detalhezinhos do regulamento que vão surgir ao longo do ano, e a gente vai vendo aí na prática como essas mudanças vão se aplicando nas corridas, Odinei. Muito bem, como a gente tá alegre, festividade, começo de temporada, carros novos, vou deixar esse assunto de lado um pouquinho, que esse assunto, ó, dá enjoo. Mas enfim, 11 horas e 57 minutos, Fábio França, a nossa galera torcida, como é que tá, Fábio? Tá todo mundo ansioso, Adinei, todo mundo mandando mensagem pra cá no 11 999 592 100. Arlete, manda um beijo pra todo mundo, boa corrida pra todos nós. Ela diz, bom dia, meus lindos e queridos amigos. Bom dia, Arlete, obrigado pela mensagem. Eliana Rocha, tá na Vila Madalena, Zona Oeste de São Paulo. Simplesmente um show de transmissão. Valeu, obrigado, Eliana. Quem tá por aqui também, Regina, da Vila Matilde, Zona Leste de São Paulo. Vai, Hamilton, diz ela. Na torcida pelo Verstappen, ótima temporada, é o Kiko Zamoyski, de Curitiba. O Milton Toyohashi, tá no Japão, ouvindo a transmissão e torcendo pelo Verstappen. Quem mais está por aqui? O Oscar de Castro. Hamilton foi garfado no ano passado. Diz ele, vida continua. É isso aí, Oscar. Está em Jandira. Quem mais? Em Detroit. Lauro Vizentim está em Detroit, nos Estados Unidos, ouvindo a Band News FM. Vamos colocar a mensagem de áudio também? Mais duas aqui. Vamos lá. Bom dia, Band News. Saudades de vocês. Aqui é o Tunela de Sabará. Nossa! Torço para que a temporada de 2022 seja igual a 2021, ou melhor, esse ano vai dar Ferrari na cabeça. Mais um, vamos lá. Fala, meu amigo. Marcelo Marinho, de Fortaleza, Ceará. Acabou a saudade. Fórmula 1 2022 é na Band News FM. Acabou a saudade. A Fórmula 1 tá de volta. 11 999 592 100. Ah, Fábio, eles têm que transmitir essa corrida pra gente. Os nossos ouvintes são maravilhosos. Que coisa fantástica. É, essa transmissão é boa por isso. Como é bom se divertir. É o esquema favorito, Odinei. Não tenha dúvida disso. É maravilhoso. 11 horas e 49 minutos. Daqui a pouquinho a volta de apresentação e a largada para o Grande Prêmio. E olha só, Alessandra, estou desconfiado que a Ferrari é a terceira via. Na Fórmula 1 conseguiram a terceira via, Alessandra. Pelo jeito sim, né, Odinei? Olha, Odinei, o Mattia Binotto estava assim muito aliviado de estar fazendo uma boa pré-temporada já, e ontem a expressão dele realmente era de quem está entregando o que prometeu, porque se a gente for lembrar o que aconteceu com a Ferrari nas duas últimas temporadas, foram dois vexames, principalmente a partir de 2020, quando a Ferrari teve que fazer algumas mudanças ali no seu motor, não ficou tudo muito nebuloso em relação à questão de um uso, né, de mapeamento de motor diferente, para dizer o mínimo, que a Ferrari tinha em 2019. Eles tiveram que parar de usar esse sistema, e 2020 e 2021 desempenhos muito ruins da Ferrari, mas a promessa era, estamos trabalhando no carro de 2022, como todo mundo passou a ter mais tempo para trabalhar nesse regulamento, nesse novo regulamento, e como a Ferrari não estava disputando o título, de fato ela pôde se concentrar bastante, e pelo jeito veio forte, Odinei, não só veio forte o carro da Ferrari, com uma boa aerodinâmica, como o motor da Ferrari
Ferrari melhorou bastante, tanto que a gente viu carros que são equipados com o motor da Ferrari, que estavam andando lá atrás, nos anos anteriores, especificamente os carros da Haas e da Alfa Romeo, já classificarem muito bem. Então, Odinei, sim, eu acho que a Ferrari é a terceira via, se bem que nesse momento que a gente vê é a Ferrari, de fato, liderando, pelo menos por enquanto, na classificação. Exato, a terceira via bem sucedida, além do que... Alô, Brasil! Guan Yu Zhu vai fazer a sua estreia na Fórmula 1. É o estreante. Está o oitavo nosso aí, Fábio. Vamos ouvir o que falou o Guan Yu Zhu, chinês, que vem para monopolizar também essa Fórmula 1. Vamos lá, Zhu! O importante para mim como estreante é chegar rapidamente na zona de conforto. A gente tem um ritmo de corrida melhor do que na classificação. Então eu fiquei feliz com o resultado da passada do Q1 e consegui ir para o Q2. Foi um início para uma estreia na Fórmula 1. E hoje vamos ver como as coisas vão se sair na corrida. O Guan Yu Zhu que larga em 15º, o Dinei de fato está feliz de ter passado do Q1 e para o Q2, e foi um bom início realmente para ele. A Alfa Romeo está forte, mas às vezes o estreante se perde. Ontem ele não se perdeu e fez pelo menos o mínimo do que o carro poderia entregar, o Dinei. Daqui a pouquinho vamos apertar aqui os integrantes da equipe da Band News para saber o palpite deles, quem é que vence a corrida. Nós aqui, os entendidos, com certeza vamos errar muito mais que os ouvintes. Mas daqui a pouquinho tem o palpite da equipe Band News para fazer a aposta. Quem é que vence a corrida de hoje, que começa já a partir do meio-dia. A gente já vai observando o Valtteri Bottas no interior do seu carro. Bottas está de equipe nova, vem aí conseguindo um grande resultado. Vai largar na sexta posição. Valtteri Bottas, que estava na equipe da Mercedes até o ano passado, e agora já está aí na Alfa Romeo, tentando mostrar um resultado. Cassílio de Andrade, o que é que mais te chamou a atenção? Qual a equipe que mais te chamou a atenção aí? Foi a Haas, enfim, o que é que você ficou surpreso em termos de evolução depois dessa classificação de ontem? Ah, eu acho que a Alfa Romeo, né, Odinei? Eu acho que a Alfa realmente mostrou muito vigor na pista. Eu acho que, bom, a Alfa e a Haas usam o mesmo motor, então não é exatamente uma coincidência. Mas eu acho que, pelo fato de contar com um piloto que não é muito regular, mas que é muito rápido, que é o Bottas, o que me chama a atenção, sem dúvida nenhuma, foi a equipe da Alfa Romeo. Pois é, são destaques importantes aí dessas mudanças todas. Mas agora um assunto importante para a gente também abordar e chamar a atenção do ouvinte é com relação à força dos motores. A gente observa que a questão da Mercedes não é só a configuração aerodinâmica e a trepidação, mas me parece que não está rendendo como se deveria também os motores Mercedes. Tanto é que todas as equipes que estão alinhadas com o motor Mercedes sentem um pouco o golpe. Ao contrário da Ferrari, que as equipes que estão aí com o motor Ferrari estão andando bem. Mas a Red Bull ainda, com seu antigo motor Honda, continua sendo mais rápido na reta, e com isso aí pode ser um grande diferencial para o Max Verstappen beliscar hoje, hein? É, um curioso, a Red Bull mais rápida que a reta, a Ferrari mais rápida nas curvas, né, na comparação da volta rápida do Leclerc com o Max, o Leclerc ganhava nas curvas e a Red Bull na reta. Eu ainda tenho a impressão, a gente ainda está entendendo esses carros novos, mas a minha impressão aqui ainda é muito maior questão de acerto, com aquele efeito que em inglês chamam de porpoising, né? Que parece um carro, parece um golfinho, ele sobe e abaixa várias vezes ao longo da reta. É um galope. Ainda, o galope, né? As equipes estão tendo problemas para acertar o carro em cima desse efeito que o carro com efeito solo está gerando na prática, e a Red Bull parece que conseguiu melhor. O carro dela, digamos assim, galopa menos na reta, ele vai mais suave e com isso a velocidade de reta é bom. Bom para o Max, que vai ter que ultrapassar pelo menos na largada ou durante a corrida para vencer, e com mais velocidade de reta é uma arma importante no duelo dele com os carros da Ferrari. Temporada 22 da Fórmula 1, Band News FM.
Vai começar a grande agitação do automobilismo mundial aqui pela Band News. Você curte todos os detalhes, toda a emoção com o timaço de automobilismo. E as feras da pista, os melhores do mundo estão aí, com eles, Band News FM. Alessandra Alves, começamos com você, curto e grosso, quem ganha hoje? Quem ganhou ano passado largou na segunda posição, esse ano quem larga na segunda posição é Max Verstappen, meu palpite, o atual campeão, Max Verstappen. Max Verstappen é o palpite da Alessandra. Fábio França, você vai de quem? Vai com quem? Sainz. Vai de Sainz, é, o cara quer ganhar sozinho. Vamos lá, Castilho de Andrade. Tava pensando exatamente no mesmo, também vou de Carlos Sainz Júnior. Mais um com Carlos Sainz, Ferrari se destacando bem. Ico, você, Ico. Charles Leclerc, pole position. Vai de Leclerc, pole position, portanto, para a corrida de hoje. Eu também vou com o Leclerc para a corrida de hoje. Acho que ele vem brigando forte. Se passar a primeira curva, esse é o grande problema. Jogar ficha nessa primeira curva. Se passar a primeira curva com Max Verstappen, ele tem grande chance de vencer a corrida de hoje. E você, caro ouvinte, acha que quem vence o grande prêmio do Bahrein na primeira do ano? Vai dar Leclerc? Vai dar Sainz? Vai dar Max? Vai dar quem? Quem é que vai ganhar, na sua opinião? Vai dar Hamilton? Sérgio Pérez? Olha só como é que começa diferente o ano, Fábio França. As apostas estão aí. Tem mais, ampliou a possibilidade de apostar para a vitória. Como ampliou? Eu não lembro, no ano passado, de uma corrida em que Leclerc e Sainz tivessem aparecido juntos nos palpites aqui na Band News FM, né? Mas é muito legal, não só pela Ferrari, mas por chegar mais uma equipe ali para brigar com a Red Bull e com a Mercedes. E nesse início de temporada, pelo menos a princípio, a Ferrari à frente, inclusive, da Mercedes. Vai ser bom, Odinei. Muita gente torcendo pro Checo Pérez também, com o Itamar Martins, que tá aqui mandando o seu tweet pra gente. O Matheus Pinheiro também tá mandando um abraço, muito obrigado aqui no nosso tweet. A Priu Zoom tá feliz da vida com a gente aqui na Band News FM. Que gostoso, que alegria a participação dos ouvintes. 11:57, menos de 3 minutinhos para essa volta de apresentação, que tem Leclerc puxando o pelotão daqui a pouco, com Max Verstappen em segundo, com Carlos Sainz em terceiro, Sérgio Pérez é o quarto, Lewis Hamilton é o quinto, Valtteri Bottas o sexto, Magnussen o sétimo, Alonso o oitavo do grid. Depois tem Russell em nono e Pierre Gasly conquistou a décima posição. Largam em 11º Ocon, 12º Schumacher, Lando Norris na 13ª, Albon é o 14º, o Zhou, estreante da tarde do dia, é o 15º, Tsunoda o 16º, Huckenberg o 17º, Ricardo vai largar lá no fundão, 18ª posição, ele que tá vindo aí de Covid, perdeu aí a segunda bateria de treinos antes que começasse a temporada e está, portanto, na 18ª posição, tendo que fazer uma recuperação de novo, Ricardo. Stroll é o 19º e Latifi é o 20º colocado. Lembrando que a ausência desse grande prêmio é o Sebastian Vettel. O Nico Hülkenberg está no lugar dele como substituto. O Vettel pegou Covid, coitado. Está lá se recuperando da Covid, que ainda vem assolando muita gente nesse mundão aberto aí, essa doença, o Covid. E ele está, portanto, ausente desta primeira etapa, torcendo aqui pela recuperação rápida do Sebastian Vettel, tetracampeão do mundo, que possa voltar logo aqui para a categoria máxima da Fórmula 1. 11:59, os mecânicos já se preparam para tirar ali a manta de aquecimento dos pneus. Serão autorizados dentro de instantes, eles vão até o limite máximo. Pneus importantíssimos, a temperatura ideal tem que ser atingida. Já, portanto, sacando ali a manta, o cobertor dos pneus. E vamos para a volta de apresentação. Menos de 1 minuto para Leclerc puxar esse pelotão. Público presente no circuito do Bahrein, recebendo um grande público. Ficamos nessa expectativa de uma boa corrida, serão 57 voltas, neste momento 24 graus a temperatura do ar, 29 graus a temperatura da pista, vai bater o relógio, exatamente 12:00, horário de Brasília, autorizada a saída para volta de apresentação. Ico, mais uma pista do tio, mas me parece que essa pista permite muitas ultrapassagens, Ico, pelo menos a gente tem no histórico, que eu acho que é a segunda ou a terceira que mais ultrapassagem permitiu no ano passado.
Sim, uma pista muito larga, permite muitas tomadas de linhas diferentes nas curvas, retas longas com freadas intensas também e três zonas de ativação da asa traseira móvel, na reta dos boxes, na reta seguinte à reta dos boxes, a que fica entre as curvas 3 e 4 e na reta oposta, praticamente a reta paralela à reta principal, que é entre as curvas 10 e 11, ou seja, muita chance para os pilotos disputarem posições. O principal característica da pista, a gente já falou, é o desgaste de pneus, um asfalto abrasivo e ao mesmo tempo com pouca aderência, porque a areia que vem do deserto acaba fazendo os carros escorregarem bastante. Então é um circuito com umas características um pouco diferentes dos outros circuitos, afinal no Bahrein é o pneu dianteiro que acaba se desgastando primeiro e não o traseiro, como é o caso na maioria das outras pistas, Odinei. 5.412 metros a extensão do traçado, 57 voltas nos aguardam para uma bela estreia da Fórmula 1 em 2022. Lá vem Leclerc, fez o bailado do carro para buscar aquecimento dos pneus. Vai completar a volta daqui a pouco e colocar o seu carro na posição de honra para a largada do Grande Prêmio do Bahrein. Expectativa crescendo e a torcida vibrando aí, Fábio. Muita gente no 11999-592-100 mandando mensagem para cá. O Claudinei tá com a gente ouvindo em Guarulhos. Quem tá por aqui? O Leclerc vai vencer. Ouvinte com o telefone final 1737 do Rio de Janeiro. A Denise de João Pessoa também está curtindo a transmissão da Band News FM. Quem mais está com a gente? O Valdir Antunes também ligado por aqui. O Silvio, taxista de São Roque, está com a gente também, Odinei. Odinei. Grande abraço a todos os ouvintes. Lembrando que já é noite no Bahrein. E um detalhe importante é o vento. Lá sempre venta bastante e o vento para a Fórmula 1 é um verdadeiro martírio. Diga, Alessandra. Não, rapidinho, só registrando aqui entre os nossos ouvintes, um beijo muito grande para o Rafa Lopes, que também está aqui na escuta, audiência qualificadíssima, um beijo para ele. Grande abraço a Rafa Lopes, sempre meu consultor da Fórmula 1, sempre trazendo detalhes importantíssimos dessa categoria. Grande abraço a Marcelo Cruz e Vitor Martins, também os nossos técnicos que levam esse somzão bonito para você aqui pela Band News FM. Pelotão da frente já alinhando. Equipes lá nos boxes, a gente vai observando o carro, o boxe da equipe da Red Bull, Ferrari na expectativa, vem com uma pintura toda nova, esse carro da Ferrari tá bonitão, hein? Além de rápido, danado, é bonito mesmo. Leclerc é o primeiro, Max Verstappen é o segundo, chegando no fundo, pelotão do fundão lá com as duas Williams, Lance Stroll se alinhando na penúltima posição, Latifi é o último colocado com o carro da Williams. Tá tudo pronto, meu amigo. Já alinhou lá no fundo, Latifi. Vamos pro sinal verde. No fundo do pelotão. Vai começar o Grande Prêmio do Bahrein. Já passa a bandeira verde. Vamos pra sinalização e autorização. Pra largada do Grande Prêmio do Bahrein. Expectativa é a primeira do ano. Autorizada a largada, saindo forte. Leclerc, vem Max Verstappen brigando pela primeira posição. Vem puxando forte, lado a lado. Sainz também tenta. Vai fechando a curva por dentro, Leclerc. Defendendo a sua posição, insiste novamente. Max Verstappen não conseguiu. Carlos Sainz se mantém na terceira posição. Inalternadas as primeiras posições, eles passam limpo na primeira curva. Leclerc defende bem, é o primeiro colocado. Max Verstappen é o segundo. Mais atrás vem ali algumas disputas pela posição intermediária. A gente vai observando o Mick Schumacher, é o décimo. Fernando Alonso já é o nono colocado. Mais à frente, Leclerc, Verstappen, Carlos Sainz, inalteradas as posições. Hamilton é o quarto colocado. Subiu para a quarta posição, Lewis Hamilton, Magnussen é o quinto. Sérgio Pérez caiu para sexto. George Russell é o sétimo colocado neste momento. Gasly o oitavo. Alonso é o nono. Mick Schumacher está na décima posição e tem briga mais acirrada ali atrás pelo pelotão do fundo. Vamos observando os carros da Haas tentando buscar um pouco mais de competitividade, buscar mais posições do pelotão intermediário. Leclerc, Verstappen, Sainz, Hamilton, Magnussen, Pérez, Russell, Gasly, Alonso com os 10 primeiros antes de completar a primeira volta. Vamos ver o bom desempenho. Leclerc pisa fundo, setor 2, crava 42.1. É o primeiro tempo mais rápido de todos de Leclerc na primeira posição. Ele passa com quase um segundo de vantagem, 9.9. 994 é a diferença de Leclerc para Max Verstappen. Começa bem o carro da Ferrari. Agora me parece que a questão, Cassino e Andrade, é confiabilidade desses carros.
Exatamente, eu acho que pela forma que eles largaram, eles inclusive estão ali pisando um pouco em ovos ainda, entendeu? Uma coisa é fazer teste, é mexer no computador, outra é na prática, todo mundo correndo lado a lado. Eu estou sentindo assim um certo cuidado de todo mundo, vamos ver o que acontece nas próximas voltas. Vamos observar aí a McLaren, meu Deus do céu! Ico, o que está acontecendo com esse time da McLaren, Ico? Pois é, não correspondeu nos treinos de classificação e largaram com pneu diferente, né? Os dois com pneu médio, todo o grid com pneu macio, e o pneu médio justamente na primeira volta demora mais para aquecer. Com isso, perda de posições para o Norris, 4 para o Ricardo, perdeu 2 posições. Mas o grande perdedor dessa largada, Diney, Valtteri Bottas. Havia largado em 6º, perdeu 8 posições na primeira volta, está em 14º o finlandês da equipe Alfa Romeo, Diney. Tá vendo só, Fábio França? Pois é, eu comentei com a Alessandra aqui, o que a gente quer saber é o seguinte, o que houve com o Bottas na largada? Porque 14ª posição, para quem largou ali coladinho no Hamilton, é demais, deve ter sido tocado, alguma coisa assim. Eu realmente não consegui observar ali no miolo o que houve, mas ele perdeu demais. E lá vem os carros já completando mais uma volta daqui a pouco. Eles vão fechar, portanto, a segunda volta de um total de 57 voltas. Passa Leclerc. Já abre 1 segundo e 2 décimos. Volta mais rápida dele. 1:37.853 é para Charles Leclerc, que vem barbarizando nesse começo de prova. Max Verstappen 1.1 de diferença para o Leclerc. Carlos Sainz está 1,5 segundo do Max Verstappen na terceira posição. Lewis Hamilton a menos de 1 segundo do Carlos Sainz. Opa, já tem Haas escorregando lá atrás. Já tem Haas dando uma escorregadinha lá no fundo. A briga é forte. Tsunoda, Albon, Stroll, mais um pelotão do fundo tentando brigar por posições. E lá vem Magnussen, se defendendo como pode. Vai apertando forte, tentando brigar pela posição. E a Red Bull vai para cima, vai para o ataque, vai ganhando a posição. Sensacional, Sérgio Pérez para cima de Kevin Magnussen. Sérgio Pérez é o 5º colocado, Kevin Magnussen se mantém ali na 6ª posição. Depois deste duelo, 1:37.8, volta mais rápida, Alessandra, de Charles Leclerc, que vem mostrando uma boa eficiência da equipe Ferrari. Já colocou mais de 1 segundo em relação ao Max Verstappen, e isso é importante, Odinei, pela questão da asa móvel. Quando está 1 segundo a mais, né, mais de 1 segundo de distância, consegue gerenciar um pouquinho mais, pelo menos, a questão do ataque. Mas a gente sabe que é uma corrida longa, a gente sabe que é uma corrida com muito desgaste de pneus, então, muito provavelmente, o Verstappen nem tentaria logo nesse início, né? Tendo perdido aí na primeira curva, vai deixar e vai tentar aí pensar em termos de estratégia e gerenciar esses pneus, que é alguma coisa que provavelmente vai trazer dor de cabeça para todas as equipes. A gente pôde observar na relargada aí, Fábio França, entendeu o que aconteceu com o Bottas ou não? Entendi, ele esqueceu de acelerar, foi isso. Ninguém tocou no Bottas, a imagem aérea foi clara. Ele simplesmente ficou parado e todo mundo passou. Parado não, né? Ele saiu muito devagar, faltou tracionar ali, sabe-se lá o que houve de fato com os pneus ou com o acelerador, e todo mundo passou. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Heineken 00, sabor de qualidade, zero álcool. Brindar antes de pilotar, agora você pode. Band News. Mick Schumacher fez um currupito completo e conseguiu ficar na pista, não tinha visto isso logo depois da largada. Portanto, Mick Schumacher, que é o 13º colocado, tinha levado um totó, mas está se mantendo bem. Esse time da Haas está conseguindo um bom desempenho. E já tem investigação, é a primeira do ano, Ico. Primeira, sim, entre Ocon e Mick Schumacher. Aí, já traduz o rádio do Verstappen, a investigação entre Ocon e Mick Schumacher. O toque foi do Ocon no Schumacher para a rodada do piloto alemão, e o Max Verstappen relatando que o motor, quando você na freada, o motor está tendo uma reação estranha. O Verstappen é o 2º colocado, está a 1.1 do líder, que é o Charles Leclerc da Ferrari. Odinei. Eles vêm para fechar a 4ª volta de um total de 57 voltas e posição inalteradas lá na frente. Leclerc se mantém em primeiro a 1.4 do Max Verstappen. Depois tem o Carlos Sainz na 3ª posição, já 2.6 do Verstappen. Hamilton a 9 décimos do Carlos Sainz. Sérgio Pérez a 1.7 do Hamilton.
Magnussen é o sexto a 1.8 do Sérgio Pérez. George Russell, estreante pela Mercedes, é o sétimo a 0.2 do Magnussen. Esse vem pro ataque, hein? Vai tentar brigar e é agora. Vai tentar partir para cima, não conseguiu, travou, voltou, entrou por dentro, disputa lado a lado e passa. Ganha a posição, é o sexto colocado, George Russell. Ganhando e colocando o Magnussen na sétima colocação. Bela manobra do George Russell, Alessandra. Foi bonito, Diney. O George Russell, que não ficou feliz, né, com a nona colocação dele no grid, disse que teve problema em gerenciar os pneus. É um piloto jovem, mas já tem alguma experiência e chega carregando aí muita pressão de ser companheiro de equipe de Lewis Hamilton. Mas parece que não deu muita sorte em chegar num período em que a Mercedes não está dominando. Mas, de qualquer forma, o Diney, é nesse momento que a gente vê quando o piloto também contribui para a equipe desenvolver o carro. George Russell tem aí uma montanha para escalar nessa temporada. Quinta volta daqui a pouco, de um total de 57 voltas deste Grande Prêmio do Bahrein que você vai acompanhando aqui pela Band News FM. Diga, Ico. Não, só revendo assim a ultrapassagem, de fato, o Magnussen deu uma erradinha também na freada, ele praticamente deixou a porta aberta para a manobra do Russell. O Russell que vem, quase venceu, né, nesse circuito, mas era o traçado diferente, o Grande Prêmio do Sakhir de 2020, quando ele justamente substituiu o Hamilton na Mercedes, o Hamilton com Covid, e agora faz sua segunda prova pela Mercedes, vem na sexta posição, George Russell. É o sexto colocado, George Russell. Leclerc lá na frente, completa mais uma volta. Abre a sétima volta com 1.8 de diferença para Max Verstappen. Hamilton encostou. Encosta do Carlos Sainz, Lewis Hamilton. Abriu a asa e partiu para cima. Será que vai dar ataque? Enquanto isso, a gente vem vendo ali mais atrás também outro pega mais forte, mais acirrado. Vamos ver quem é que consegue sempre aí no final da reta. Lá vem Haas também atacando outra vez a Alfa Romeo. Tentando brigar por posições um pouco mais atrás. Vamos ver lá na frente o curioso com o Hamilton. Meio segundo atrás do Carlos Sainz. Será que vai dar pega? Será que vai dar briga para Lewis Hamilton tentar lutar pela terceira posição? Guan Yu Zhou é o 15º colocado neste momento. Atrás do Mick Schumacher e à frente do Nico Hülkenberg, o estreante desta tarde. O estreante na categoria 22 da Fórmula 1. E tem punição 5 segundos para quem, Ico? Para Esteban Ocon, causou a rodada do Mick Schumacher. Quando for fazer o seu primeiro pit stop, vai ficar 5 segundos parado antes que os mecânicos comecem a trocar os pneus. Punição para o francês do time da Alpine, Diney. Alessandra, Hamilton está apertando, Alessandra. Mostrando que o carro pode não ser muito bom de classificação, né, velocidade pura, mas pelo jeito em corrida não está tão ruim assim, Odinei. O Hamilton ontem ele estava tão zen, né, quando acabou a classificação, agradeceu a equipe, os esforços, disse que o carro realmente tinha evoluído, e foi só depois da classificação que a gente teve certeza absoluta que Mercedes, Hamilton, Toto Wolff não estavam blefando e não estavam escondendo o jogo. Mas de qualquer forma, a gente vê que eles realmente ainda têm uma diferença grande. Nesse momento ele está a 6 segundos do líder Charles Leclerc, mas parece estar conseguindo andar junto, o que é boa notícia para um carro novo e tão cheio de mudanças, de inovações aerodinâmicas como essa Mercedes, Odinei. Sem dúvida, está tentando evoluir um pouco mais. Enquanto isso, o Zhou vai atacando o Mick Schumacher lá atrás, brigando fortemente pela posição do Mick Schumacher. Ele passou, sobe para a 14ª posição, o Zhou. Conseguiu fazer a ultrapassagem em cima do Mick Schumacher. Ô, Diney. Tá mostrando o serviço nessa estreia, diga. Aí, a gente tem que destacar também que o Carlos Sainz não tá conseguindo acompanhar o Leclerc e o Verstappen, né? Já são 3 segundos e 7 atrás do Leclerc, 5 segundos e 7 atrás do Leclerc, 3 segundos e 7 atrás do Verstappen. O Sainz ontem, depois da classificação, disse que o Leclerc tinha merecido a pole position porque ele ainda não tinha entendido muito bem esse novo carro da Ferrari. Ele disse o seguinte: eu tenho que pensar muito enquanto tô pilotando, e isso não é bom. Então, talvez realmente o Sainz esteja encontrando alguma dificuldade aí no desenvolvimento da corrida. Será que ele está segurando o Hamilton, ou o Hamilton realmente não tem equipamento para passar a Ferrari do Carlos Sainz? 0.8, o Hamilton já tentou uma, duas vezes, não conseguiu um approach muito, muito intenso para poder fazer a manobra. E está ali na 4ª colocação.
E Sérgio Pérez também está menos de um segundo do Hamilton. Odinei. Sérgio Pérez é o quinto colocado. George Russell mais atrás, apenas a 3.6 do Sérgio Pérez. Diga, Alessandra. A impressão que dá é que a dificuldade do Hamilton de passar o Sainz está justamente naquilo que a gente falou lá no começo da nossa transmissão. A dificuldade da Mercedes, do motor da Mercedes em reta, como é na reta, que dá para abrir asa móvel. Eu acho que é aí que ele está tendo essa dificuldade. Mas vamos observar, porque ele pelo menos não está perdendo contato. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Descubra o novo Renault Kwid. Economia de compacto, desempenho de SUV. Novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Faça seu dia ser grande. Meio-dia e 15. Bottas tentando para cima, vai tentando buscar mais uma posição, Bottas. Albon é a mira dele. Briga pela 12ª posição. E o Zhou vem atrás, hein? Tentando pegar ali no vácuo também a oportunidade de agredir e partir para cima. Lance Stroll para cima de Hülkenberg, também é outra briga lá no fundão do grid. A briga aí é pela 16ª posição. Leclerc vai fechar daqui a pouco. A 8ª volta de um total de 57 voltas do Grande Prêmio do Bahrein, que você vai curtindo aqui pela Band News FM. E vem as alfas, partindo para cima de todo jeito. Zhou, Valtteri Bottas está por ali, Mick Schumacher é o miolo que está se formando. As duas Alfa com o Bottas e com o Zhou, tentando atacar mais fortemente. Daqui a pouco eles vão tentar e vão conseguir a sua ultrapassagem. A verdade é que o Zhou está fazendo uma boa estreia. Está conseguindo um bom desempenho, se entendendo bem com o carro. E está conseguindo ir para o ataque e fazer manobras legais, hein, Cassino de Andrade? Tá, ontem ele conseguiu passar pro Q2, o que já foi, na verdade, uma surpresa, a primeira corrida dele na Fórmula 1. O chinês não é bobo, não. E a China tá de olho nele. É muito importante, eu acho, para a Fórmula 1, se um piloto chinês, que é o primeiro da história, conseguir fazer mostrar bons desempenhos nesse início do campeonato. E agora o Zhou vai tentar partir da vez dele para cima do Albon. Que é o 13º colocado, Bottas já é o 12º colocado. Lá na frente, Leclerc já abre 2.3 para o time para Max Verstappen. 2 segundos e 3 décimos, Leclerc na frente. Vai como um reloginho, Charles Leclerc, o monegasco está andando forte. Carlos Sainz já está 4.3 de distância do Max Verstappen. E Hamilton a 2 segundos do Carlos Sainz. O pelotão da frente agora se distanciou, hein? Quando é que vai ser essa primeira bateria de pit, Ico? A expectativa a partir da volta 15, abre a janela, vai até a volta 21, mais ou menos. Ou seja, em torno da volta 18, a gente vai ter a maioria dos pitstops. Mas me chama a atenção a diferença de ritmo do Leclerc para o Sainz, né? Na última volta foi só 3 décimos, mas teve volta aí, várias voltas, que ficou na casa de meio segundo, 6, 7, 8 décimos de segundo, com o Leclerc andando mais rápido que o Sainz. De fato, o espanhol parece ainda não estar totalmente à vontade no carro da Ferrari, e com isso o Leclerc e também o Verstappen vão abrindo uma folguinha lá na frente. Pois é, e também mostra que o Leclerc tem ar limpo total pela frente, consegue fazer um bom desempenho, consegue fazer uma boa aceleração. E o Max Verstappen é que me surpreende, abrindo 2.8 de diferença, sendo que o carro do Max Verstappen é para ser mais rápido na reta, Alessandra. Pois é, Odinei, também está me chamando a atenção essa questão, porque a gente sabe, né, que como você chamou a atenção antes, né, o motor da Red Bull, o motor que evoluiu bastante nos últimos tempos, né, motor com desenvolvimento e tecnologia. Olha o Hamilton perdendo a posição. Desculpa, Alessandra, Hamilton foi atacado e Pérez passa. Sérgio Pérez ganha a 4ª colocação de Lewis Hamilton. Hamilton tenta dar o troco. Desgaste dos pneus e Pérez foi pro ataque e ganhou a posição. Fez a manobra e mostrou que dá para passar. Sérgio Pérez é o 4º colocado, Hamilton cai para 5º, desculpa, Alessandra. Não, informação tem prioridade, ultrapassagem é tudo que a gente quer na Fórmula 1, Odinei. Então quando tem ultrapassagem tem que falar mesmo. Eu ia também chamar a atenção, Odinei, em termos aí de ritmo de corrida, a gente comentou, né, sobre a diferença do Verstappen em relação ao Leclerc. Chama atenção realmente por uma questão de motor, ou seja, ainda mais forte a impressão de que o motor da Ferrari talvez seja a grande diferença, o grande trunfo do carro da Ferrari e dos carros equipados com motor Ferrari. E aí eu lanço a pergunta, Odinei: quanto tempo vai demorar para Christian Horner e a Red Bull começarem a reclamar do motor da Ferrari e dizer que está ilegal também? Porque a gente sabe, né? Ali é o modus operandi.
Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Claro, aproveite a internet com a maior estabilidade do Brasil. Vem pra Claro. Claro, com a Claro, a casa brilha. Band News. 3 segundos. Mete 3 segundos de vantagem Leclerc para cima do Max Verstappen. Fábio França, esse Leclerc acordou inspirado, hein? Tá andando demais, né? Tá andando demais e fazendo valer o carro que tem nas mãos hoje, abrindo uma diferença boa pro Verstappen, pensando talvez já em, né, em manter essa diferença até o fim da prova. Tem que levar em consideração que vamos ter parada nos boxes, enfim, muita coisa pode acontecer. Mas eu destaco mais uma vez a corrida do Sainz, né? Já são 4 segundos, quase 5. 5 agora, 5 cravadinho do Sainz pro Verstappen. É muita diferença nesse início de prova. E 8 pro Leclerc. Sérgio Pérez, 3 do Sainz. Hamilton já tá 1 segundo do Sérgio Pérez. George Russell é o 6º. Portanto, Mercedes em 5º com Hamilton e 6º com George Russell. Magnúcio, Kevin Magnucci é o 7º colocado fazendo uma grande corrida. Pierre Gasly também muito boa corrida na 8ª posição. Esteban Ocon é o 9º. Fernando Alonso está na 10ª posição. Você vai curtindo as emoções da Fórmula 1 aqui pela Band News FM. Cassino de Andrade, daqui a pouco o pit stop. Antes vamos ouvir o Verstappen. Reclamando de falta de tração, está com 0 tração, tração que é importante nesse circuito, mas a Red Bull ainda no, em termos de acerto, de acertar tanto o motor como a parte mecânica do carro, não está contente, e a Mercedes vai se preparando para o primeiro pit stop. Hamilton já cruzou o golpe, os pneus não estão correspondendo, vem portanto Lewis Hamilton para o primeiro pit stop, antecipando na volta 12, ele vai para a parada dos boxes. Vamos ver o trabalho dos mecânicos. Esse pneu é mais pesado, os caras tiveram que fazer muita musculação aí para poder manter o ritmo de pit stop 3.4, é isso que eu ia abordar com você, Castilho. Pit stop novo, já tem aí entrando também o Fernando Alonso para fazer a sua parada, mais um que vem para pit stop, já aberta a primeira bateria de pit. Me parece, Castilhinho, que os mecânicos tiveram que treinar braço, fazer musculação, porque esse pneu é mais pesado, hein? E é grande, né? A roda é grande, é 18 polegadas, tal. Então, vamos ver a hora que a Red Bull fizer, que é sempre a campeã de tempo no pit stop, em quanto tempo ela vai conseguir trocar o pneu dos seus dois carros. E aí outra questão também. Foi frear para a primeira curva, o carro praticamente passou reto, perdeu muito tempo o Hamilton, um pneu totalmente frio, ficou claro nesse momento do pit stop do piloto inglês da Mercedes. Ele caiu para a 12ª posição depois deste primeiro pit stop. Hamilton, portanto, é o 12º colocado e perdeu a posição para Alfa Romeo porque o trabalho de aquecimento não foi o suficiente. Leclerc na frente com 3.3 de vantagem para Max Verstappen. Verstappen estava reclamando. Hamilton no rádio agora. Que não tem aderência nesse pneu, no pneu duro. Realmente uma escolha inesperada e pelo jeito não muito feliz da Mercedes, Adnan. E lá vem ele agora. Vai pro ataque de novo. Hamilton para cima do Zul. Para cima do estreante. Agora na reta principal, o motor Mercedes fala mais alto do que o Alfa Romeo. Ele reconquista uma posição. Sobe para a 11ª colocação, Lewis Hamilton. Tô curioso para ver o pelotão da frente desse pit stop. Fábio França e a galera participando com a gente, Fábio. Tá todo mundo ligado aqui na Band News FM, no 11999-592-100. A Denise em João Pessoa tá ligada, mandando mensagem para cá. Diz que torce sempre pro Hamilton. Quem tá por aqui também é o ouvinte com o telefone final 1737, não assinou. E o Wilson Lima tá sempre ligado na transmissão da Band News FM. Pergunta, essa McLaren no fim do pelotão, hein? Vai ser assim o ano inteiro? Pois é, essa é uma grande incógnita, porque se esperava muito mais desse time da McLaren. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Posto completo com histórias assim, só tem lá. Acesse historiasquesotemlá.com.br e conte sua história com a Ipiranga. Band News. McLaren no fundão, Alessandra, vai ser assim o ano todo? Pois é, depois de Barcelona, os primeiros testes de pré-temporada, quando o Lando Norris terminou com um tempo muito bom, ele falou, putz, mas que droga, olha, agora Pérez.
Pérez está dizendo que a Red Bull vai para o plano B, ou seja, uma mudança estratégica do plano inicial dele na corrida. O Norris, quando ele fez o melhor tempo lá em Barcelona, ele falou, putz, que droga, agora vão pensar que a gente está bem e a gente não está. E parece, pelo que a gente tem lido, né, pelas informações da equipe, que o problema da McLaren é principalmente um problema de freios, né, em relação ao projeto do próprio carro. Agora, sabendo, né, que McLaren também usa motores Mercedes e a própria Mercedes está tendo problema com o motor, não é difícil de a gente imaginar que isso também está refletindo para a McLaren e para a Williams também, uma das equipes lá do fundo do pelotão, mas que estava evoluindo bem nos últimos anos. Esse ano voltou a Williams a ter bastante dificuldade. Então, muito provavelmente, a McLaren tem problema de projeto e tem problema de motor. Albon já fez o pit stop, já está voltando para a pista na 19ª posição, lá no fundão. Leclerc com 3,7 de vantagem para cima de Max Verstappen. Depois tem Carlos Sainz com 6 segundos do Max, com 10 segundos e meio do Leclerc. Esse Leclerc está um reloginho, Castilho de Andrade. Leclerc de ponta a ponta hoje, será, Castilho? Até agora é infalível, né? Desde a pole position até agora, nenhum erro, dominando a prova do seu jeito. Vamos ver a hora que a Ferrari começar a fazer suas paradas para ver se muda alguma coisa. Max Verstappen, Carlos Sainz também entra. Também entra Carlos Sainz, outro da Ferrari, Sérgio Pérez já sobe para segundo. Trabalho do time da Red Bull, 2.9. Acho que puxou mais pino esse pessoal da Red Bull, hein? Puxou mais peso, tá mais forte, fez um pit stop. Olha só o time da Ferrari, 2.3. Os italianos, ou é vinho ou é pino, Alessandra. Ou é massa, né? Também, de repente, carboidrato, né? Também deu muita energia aí pro pessoal. Ou seja, Dini, agora a gente pode dizer, o pit stop do Hamilton foi ruim. A gente achou que talvez fosse um novo padrão por conta do tamanho do peso dos pneus, mas ele fez aí acima de 3 segundos. Mas... então, de fato, o pessoal da Mercedes está precisando puxar mais ferro. Mas o que me surpreendeu, o Ico, é que a Ferrari foi mais rápida que a Red Bull. E a Red Bull é a famosíssima por ser mais rápida nos pit. É, no ano passado a Red Bull foi a equipe que fez os pitstops mais rápidos entre todas as equipes do grid. Era o padrão da Red Bull e a Ferrari está nova, não só no projeto eficiente, mas também na eficiência da execução das tarefas da corrida até aqui. Bela corrida da Ferrari com Leclerc liderando e um belo pitstop para o Carlos Sainz, que volta na quinta posição. E o plano B da Red Bull para Sérgio Pérez é para tentar encomendar o Leclerc, era isso. Está 13 segundos, mas não sei se vai conseguir. Pode ser que entre os dois dos boxes agora. Leclerc vai para os boxes, segundo informação. Hamilton no rádio. Hamilton dizendo que foi uma parada muito, muito cedo. Red Bull Foto se esperava a partir da volta 14, 15. Ele parou na 12, o Hamilton. Leclerc nos boxes, Sérgio Pérez também. Leclerc sai 3.1, um pouquinho mais lento do que o companheiro de equipe, Carlos Sainz. Sérgio Pérez e George Russell também entra. Russell estava na terceira posição. Leclerc vai voltando à pista. Charles Leclerc vai voltando à pista na primeira posição. Max Verstappen chegou nele. Max chegou com os pneus quentes. Vamos ver se vai dar certo a estratégia do time da Red Bull. Famosa undercut, vai tentar atacar agora Leclerc no braço com os pneus frios. E lá vem Max com os pneus quentes, aquecidos, tá embutido. 3 décimos separando os dois. E embute na briga pela primeira posição. Olha o duelo na pista. Charles Leclerc vai ter que ter muita habilidade, vai ter que ter muita calma, paciência e força no braço para segurar esse carro e trabalhar no aquecimento dos pneus. Ele vai voltando para com os pneus soft também, os dois com o mesmo composto. A diferença é a temperatura e o aquecimento. Leclerc bem baixo, vai se defendendo o Monegasco. Max Verstappen, primeiro setor mais rápido que todo mundo, meio segundo separando Leclerc de Max Verstappen. A equipe da Red Bull tentou o undercut para cima da Ferrari. Quase deu certo. Leclerc vai ter que acelerar e está acelerando. 6 décimos já vai conseguindo abrir um pouco mais a diferença. Segundo setor, foi mais rápido Leclerc na parte mista do circuito. Vamos ver essa pressão daqui a pouco com a abertura de asa. Ainda dá tempo de abrir a asa. 8 décimos, Max Verstappen para Leclerc. Vem para abrir asa, cai para 7 décimos. Leclerc guia uma barbaridade esse carro da Ferrari. Que tocada sensacional de Charles Leclerc. Ele vem para completar mais uma volta. Abre a 17ª volta.
crava a volta mais rápida. O piloto Verstappen para cima, atacou e passou! Passa de forma brilhante Max Verstappen para cima de Charles Leclerc. Que ultrapassagem de surpresa! Ele foi com tudo, cravou a volta mais rápida da pista. Leclerc devolve, vai para cima, por fora, apertou, volta Leclerc da primeira posição. Duelo de gigantes na disputa pela liderança do Grande Prêmio do Bahrein. Sensacional Charles Leclerc com a equipe Ferrari. Max Verstappen deu um bote na hora certa. Pegou de surpresa Leclerc, que estava no finalzinho da sua volta de aquecimento de pneus. Continua com a volta mais rápida Max Verstappen. 1:36.9. Primeiro setor de novo. Ele vai para o approach. Abriu a asa. Meio segundo. 3 décimos. De novo apertando. Max Verstappen para cima de novo. É na reta principal. Vem colocando por dentro. Vai tentar de novo. Meio segundo ainda a diferença. Leclerc na frente. Vai acompanhando forte. Abre um pouco mais. Leclerc conquista outra vez o terreno. 8 décimos. Leclerc à frente do Max Verstappen. Verstappen de novo no primeiro setor. Onde o motor fala alto. Faz 30.8. Contra 31.4 do Charles Leclerc. Um duelo forte de Leclerc e Max Verstappen. Você acompanhando pela Band News FM. A briga pela primeira posição. Vamos acompanhando o Carlos Sainz em terceiro. Sérgio Pérez é o quarto colocado. Pérez crava a volta mais rápida. De novo Verstappen ganhou a primeira posição. De novo, Max Verstappen ultrapassou. Leclerc tenta novamente, vem embutiu. Olha só que duelo extraordinário. Leclerc e Verstappen, um show de pilotagem. Uma disputa dos velhos tempos. Uma disputa para colocar de pé e pagar o ingresso de novo. Leclerc na primeira posição, Max Verstappen em segundo. Carlos Sainz em terceiro. Que duelo de gigantes desses dois. Extraordinário. Sérgio Pérez está com a volta mais rápida. Ele é o quarto colocado a 1:36.6. É de tirar o fôlego. Hamilton está na quinta posição. Com 4.6 do Sérgio Pérez. Não é um bom dia para o time da Mercedes. Vai ter que ter muito trabalho para recuperar esse carro. Enquanto isso, na frente, é Ferrari, é Red Bull. Com um show sensacional na disputa pela primeira posição. Fez o trabalho direitinho de casa, Alessandra. O time da Red Bull no undercut, hein? Pegou para cima. E partiu para cima do Leclerc. Olha o duelo. Foi uma estratégia parecida com o que o Hamilton fez o ano passado, Adnei. Ano passado o Hamilton largou na segunda colocação, parou um pouquinho antes do Verstappen e conseguiu conquistar na base da parada. Adnei, se alguém precisar fazer um manual de Fórmula 1 e tiver que dizer o que significa o verbete levar ao limite, é essa disputa entre o Max Verstappen e o Charles Leclerc. A gente percebe que a Ferrari tem mais motor. Lá vem de novo. E ele vai se aproximar. Max Verstappen, final da reta, colocou por dentro, travou, gastou pneu, passou, deu chance, toma o X, Max Verstappen, Leclerc é o líder de novo. Tá abusivo e vai jogando o pneu no lixo, Max Verstappen. Deu uma fritada fortíssima na tentativa dessa de defender a primeira posição. Leclerc de novo, no X recuperou a primeira posição. Que duelo fantástico, que duelo de gigantes. Entre Leclerc e Max Verstappen, Carlos Sainz é o terceiro colocado neste momento. Vamos apertando, Lance Stroll vai para os boxes. Estava na 11ª posição e vai para os boxes neste momento. Vai para os boxes, Lance Stroll. E lá na frente, Leclerc defende bem, é o primeiro colocado. Ico, que corrida sensacional, que disputa pela primeira posição, Ico. Sensacional, várias voltas seguidas, o Verstappen passando o Leclerc na freada da primeira curva e ou sendo reultrapassado ou nesse caso dessa, também já na saída da freada perdendo a posição. É interessante pensar que o Verstappen pode esperar não atacar na primeira curva e tentar atacar ao final da segunda longa reta, porque ali também ele pode usar a asa móvel. Virou um jogo de xadrez também, mas o mais legal é que esses carros estão permitindo mais proximidade entre os próprios carros e mais disputa por posição. Muito bacana, Adnei.
Odinei. Charles Leclerc, nova estrela, portanto, da Fórmula 1, tá aí com seu carro da Ferrari, mostrando todo o seu desempenho e todo o seu braço. Lá vem Leclerc de novo, reta principal. Agora, com mais de um segundo, não tem chance de abrir asa o Max Verstappen. Diga, Alessandra. Você falou que o Leclerc mostrou todo o seu braço, ele mostrou também toda a sua experiência. A manobra que ele fez para cima do Verstappen foi quase como se ele dissesse, vem, vem, me tira, vou te tirar para dançar. E aí ele induziu o Verstappen a ir além do limite. Nas voltas anteriores, a gente viu o Verstappen levar o carro ao limite. Nessa, Charles Leclerc, malaco, malaco demais, falou, vem, pode vir. E o Verstappen acabou fritando os pneus. De fato, olha, que duelo de titãs, que gigante, que legal ver a Fórmula 1 assim, Odinei. Isso, passando o Lando Norris, que renovou o contrato esse ano por milhões e milhões de dólares, mas a equipe McLaren gastou tudo com ele, esqueceu de fazer o carro. Não está conseguindo um bom desempenho o time da McLaren. Foi passado por Zhou e está aí numa dificuldade danada. E por Mick Schumacher, é o 15º colocado, Lando Norris. É a grande decepção dessa primeira corrida. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Heineken 00, sabor de qualidade, zero álcool. Brindar antes de pilotar, agora você pode. Band News. 20 voltas serão concluídas, fala Leclerc. Verstappen behind 1.5. Really good job before. Keep it like this. Esse é o engenheiro do Leclerc dizendo a diferença para o Verstappen de um segundo e meio e elogiando. Belo trabalho na briga antes e mantém assim. De fato, agora o Leclerc abriu uma pequena diferença para o carro do Verstappen e vai se mantendo na ponta. Parece que ele prevaleceu nesse momento da briga entre os dois, Adininho. 1.7 separando. Chama a atenção Castilho de Andrade que o Max Verstappen gastou muito mais pneu que o Leclerc nesse duelo e pode ter que antecipar o pit stop de novo. Provavelmente vai fazer falta esses milímetros de borracha que ele deixou na pista. Agora o importante é que realmente o que foi proposto com esse regulamento novo, ou seja, diminuir a turbulência, pelo que eu estou observando, tanto nessa briga sensacional entre os dois primeiros e também no grupo intermediário, os carros conseguem se aproximar sim de quem está na frente e tentar a ultrapassagem. Isso era exatamente o que a Fórmula 1, os engenheiros buscaram quando mudaram as regras dos carros. Bottas vai para cima de Tsunoda, tentando fazer a sua ultrapassagem. Valtteri Bottas brigando pela 11ª posição. 21 voltas serão concluídas daqui a pouco. Fábio França, como é que está o nosso ouvinte, a nossa torcida, a nossa galera? Vibrando com a corrida, né, Odinei? Todo mundo ligado na transmissão da Band News FM. O Antônio Elias está em Salvador, feliz da vida com a corridaça, diz ele. O Alex Lacerda de Taguatinga, no Distrito Federal. Está todo mundo ligado, Odinei. Aproveito agora também para abrir uma brechinha. Dá uma informação importante a respeito da seleção brasileira de futebol, tá? O atacante Rafinha e o zagueiro Gabriel Magalhães foram cortados da seleção brasileira para os jogos contra Chile e Bolívia pelas eliminatórias. O jogador do Leeds United, o Rafinha, testou positivo para a Covid-19 e o defensor do Arsenal, o Gabriel Magalhães, pediu liberação por causa da expectativa de nascimento da filha dele. O zagueiro Felipe, do Atlético de Madrid, foi chamado para a defesa. Para o ataque, por enquanto, o Tite não convocou ninguém. Meio-dia e 39 minutos, você acompanhando pela Band News FM, a Fórmula 1 Grande Prêmio do Bahrein. Com a gente, Naura Teradai. Alô, Fábio, beijão pra vocês aí acompanhando com a gente. Américo também, grande Américo, com o Zé da Verônica ouvindo a transmissão da Band News FM. Neste momento, Leclerc já coloca 2.6 em cima do Max Verstappen. Agora, Ico, essa diferença de 2,5 segundos. Se deve ao aquecimento de pneus do Leclerc ou ao desgaste excessivo do pneu do Max Verstappen na briga, Ico? O Verstappen desgastou demais naquela freada que ele travou e pode ter afetado também o equilíbrio do carro, né? O carro começa a vibrar um pouco mais e o piloto vai perdendo aos poucos, a cada volta, aqueles décimos de segundo que vão fazendo a diferença. Mas para o Verstappen, vale lembrar, né? Ele estava
mais de 3,5, quase 4 segundos do Leclerc e quase conseguiu um undercut. Então o undercut está muito forte nessa pista e a Red Bull ainda tem mais, digamos assim, uma bala no cartucho para tentar atacar o Leclerc. Mas nesse momento a Ferrari volta a ter o carro melhor e o Leclerc vai aos poucos abrindo vantagem para o carro da Red Bull, Adnei. Você acompanhando aqui pela Band News FM, já 2.8, separando Leclerc do Max Verstappen, Carlos Sainz e a Ferrari. Me parece, Alessandra, vai ter que trabalhar mais a sua estratégia, porque Red Bull está muito acima da Ferrari nas estratégias e na orientação da equipe. Essa é uma tradição, né, Odinei? A gente viu, mesmo na época que a Ferrari tinha carros competitivos, naquele período que o Sebastian Vettel disputou títulos ali até praticamente o final das temporadas com o Lewis Hamilton, a Ferrari perder muita corrida, né, e perder muitas posições por conta de estratégias ruins. Eles realmente, não me parece, né, nessa corrida, pelo menos, né, com a liderança do Charles Leclerc, parece que eles estão ali fazendo o arroz com feijão. A Red Bull, né, por sua vez, tem uma equipe de estratégia muito experimentada e muito... consegue tirar coelhos da cartola, né, de uma forma assim muito inusitada e consegue ganhar corridas na estratégia. Se a Ferrari for depender só do carro e do motor, às vezes ela pode tomar um contrapé, como a gente já viu, inclusive no ano passado. A corrida, a abertura da temporada do ano passado, nessa mesma pista do Bahrein, o carro da Red Bull era nitidamente já o carro mais forte, mas a Mercedes, com o Lewis Hamilton, conseguiu ganhar na base da estratégia. Se a Ferrari não se preparou para essa temporada e não contratou, ou pelo menos não passou a fazer estratégias um pouco mais inovadoras, talvez ela possa perder corridas também. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Descubra o novo Renault Kwid. Economia de compacto, desempenho de SUV. Novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Faça seu dia ser grande. Band News. Castilho de Andrade e essa Mercedes, Castilho. Você acha que vai encontrar um caminho? Ah, eu acho que vai. Eles têm uma tecnologia muito grande, o Toto Wolff é um profissional competente, eles vão mexer no carro. Não sei até que ponto essa questão revolucionária, entre aspas, de não ter o side pod, tudo isso, está influenciando, mas a próxima corrida não vai dar tempo de fazer nada, porque já é domingo que vem o Grande Prêmio da Arábia. Vamos esperar então a partir da terceira prova, se ela tira, vamos dizer, algum coelho da cartola. E Carlos Sainz está pedindo três pit stop, Ico. Pois é, falou para o engenheiro. Podemos pensar talvez em fazer três pit stops. Desgaste elevado, na opinião do Sainz. Vai perdendo rendimento. O Pérez vai chegando aos poucos, começando a ameaçar o terceiro lugar dele. E o próprio Hamilton já tinha antecipado a parada na primeira bateria de pit stops. Parece que os carros atuais estão desgastando os pneus mais que a geração anterior, isso pegando os pilotos e talvez as equipes também um pouco de surpresa, Adnei. 24 voltas serão concluídas daqui a pouco. Leclerc é o primeiro com 3 segundos e 4 décimos à frente do Max Verstappen. Carlos Sainz é o terceiro, a 7.3 do Max. Sérgio Pérez é o quarto, a 2 segundos e meio do Sainz. Hamilton é o quinto, a 12 segundos e 4 décimos do Sérgio Pérez. Está um vareio, tomando um vareio, Hamilton. George Russell é o sexto, a 5.3 do Hamilton. Kevin Magnussen é o sétimo colocado, a 6 segundos e meio do George Russell. Depois tem Pierre Gasly, na oitava posição, a 6.3 do Magnussen. Alonso é o nono colocado, a 7.8. Depois tem o Ocon na décima posição, a 1 segundo. Ainda na pista, Tsunoda é o 11º. Bottas é o 12º, o Zhou é o 13º, Schumacher é o 14º, Albon 15º, Stroll 16º, Norris é o 17º, Latifi o 18º, Daniel Ricciardo é o 19º colocado e o Hülkenberg aparece na última posição, é o 20º colocado neste momento, o Nico Hülkenberg, que está substituindo o Sebastian Vettel. E quase que o Pietro foi para essa vaga, mas não deu, né, Ico? É, a vaga do Pietro seria a da Haas, né? A disputa da Haas, vaga, perdão, do Magnus. Isso, acabou optando pela experiência, né? A Haas acabou optando pro lugar do Mazepin, que saiu com o contrato praticamente rasgado pela equipe por conta de questões aí político-econômicas, né?
e aí entrou o Magnussen. O Pietro tinha chance e continua na equipe como piloto de reserva da equipe, tendo a chance, ou tendo algum piloto alguma indisposição, ou mesmo no caso que aconteceu com o Vettel, uma falta por conta de uma infecção de Covid, o Pietro é quem substituiria, é o primeiro da lista, Dino. Lando Norris foi para pit stop e volta em última posição na pista. É o carro da McLaren no último lugar desse momento do Grande Prêmio do Bahrein. Leclerc já abriu 3 segundos e 6 décimos para cima do Max Verstappen, que é o segundo colocado. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Claro, aproveite a internet com a maior estabilidade do Brasil. Vem pra Claro. Claro, com a Claro, a casa brilha. Band News. Fábio França, 12 horas e 45 minutos, horário de Brasília. Já estamos com 45 minutos de carro se movimentando pela pista. E muita gente mandando mensagem também por meio da hashtag F1 na Band News FM. O Wilson Lima está com a gente no Twitter, está com a gente no WhatsApp também. O Itevan Martins curtindo a transmissão também, mandando mensagem para a gente. O Paulo Mozzoni também com a gente, ligado. O Thiago Chaparro curtindo a transmissão. E tem mais mensagem de áudio, dá tempo, né, Odinés? Essa aqui foi naquela hora da briga do Leclerc com Verstappen, vamos ouvir. A Band News, arrebenta a Band News na Fórmula 1, bora, bora Ferrari, vamos ganhar de novo, estamos voltando, volta com tudo, Fórmula 1, Band News e Ferrari. Tá empolgado, é o Benê, Odinei. Eu quero de novo, eu quero ouvir de novo. Merece. Vamos ouvir, vamos ouvir, você tá lá narrando no fundo. A Band News, arrebenta a Band News na Fórmula 1, bora, bora Ferrari, vamos ganhar de novo, estamos voltando. Volta com tudo, Fórmula 1, Band News e Ferrari. É apaixonado que fala, Alessandra. Né? Olha, Odinei, os jovens falam emocionado, né? Quando a pessoa é muito intensa, assim, esse daí esse aí é emocionado. Mas não tem como não estar emocionado, né? Com uma corrida como essa, com uma disputa dessa. Agora, Odinei, o que eu acho que o Leclerc está fazendo agora, você comentou, né? O que estará acontecendo em relação ao Leclerc, em relação à diferença grande, né? Em relação ao Verstappen. Eu acho que a Ferrari está dominando o ritmo dessa corrida. Talvez no primeiro stint ele ficou com uma distância que depois acabou colocando em risco a primeira posição quando ele fez a segunda parada. Já pensando na segunda agora, eu acho que ele está intensificando o ritmo para se resguardar um pouco, mesmo que o Max Verstappen tente fazer outro undercut, ou seja, parar antes, que ele volte com um pouco mais de tranquilidade à frente para manter essa posição. Imaginei. Diga, Ico. Só um detalhe, o Alonso fez uma segunda parada já nos boxes, né? O Alonso que vinha na nona posição, acabou aí na metade da corrida, né? Antes mesmo da metade, já fez uma segunda parada. Então a conversa do Sainz ali de três paradas, no caso do Alonso, já vai ser uma realidade. Difícil imaginar ele indo até o final com esse composto, que ainda que seja um composto duro, mas é um asfalto que desgasta bastante. Então, interessante a dinâmica. Parece que a gente ainda vai ter muitos carros parando nos boxes ainda nessa prova, Diney. Pois é, o Alonso depois do pit stop voltou, já passou o Albon, já vai ganhando mais uma posição. É o 14º colocado na corrida. Neste momento, o espanhol Fernando Alonso. Lá na frente, Leclerc com 3 segundos e 9 décimos à frente do Max Verstappen. Aí olha o Verstappen também dizendo, os pneus estão praticamente acabados novamente. O desgaste muito acima do que as equipes e os pilotos esperavam, Adnei. Mas esse aí contribuiu, né? Ele colaborou para esse desgaste. Hamilton nos boxes. Ele deixou. Entra para mais uma parada, Lewis Hamilton. É o segundo pit stop do time da Mercedes. E agora ele vai voltando com o amarelinho. Volta com os pneus amarelos, Lewis Hamilton. Vai voltando no intermediário ali no pelotão do meio. Por enquanto na sétima posição. Vamos ver se mantém. Oitavo, Gasly já passou. Vamos ver se o Ocon passa ou não. Hamilton vai voltando no pelotão intermediário. É importante que não puxemos esse tire muito forte no outlap. É o engenheiro dando a instrução, ó. É importante que a gente não force demais o pneu nessa primeira volta na saída dos boxes. Também é um risco do pneu de superaquecer na superfície, e se acontece isso, fica difícil depois ganhar a aderência do pneu. Então é um aquecimento um pouco mais gradual, e é um trabalho diferente que os pilotos estão fazendo nesse ano com esse
com essa nova geração de carros, Adnei. O time da Mercedes deu uma erradinha no pneu dianteiro esquerdo, atrasou um pouco o pit stop de Lewis Hamilton. Lá vem McLaren no fundão, vai tentar uma ultrapassagem. Será que vai dar ou não? Vamos ver se consegue. Latifi está resistindo a Daniel Ricciardo. Impressionante, Ricciardo não consegue passar o carro da Williams. É o Latifi, vem no vácuo, embutiu, por fora, Latifi defende por dentro. Foi lá na torcida quase, o Ricciardo tenta voltar por dentro, mas também não consegue. Que fim de feira tá esse time da McLaren, Deus do céu. Vão ter que reconstruir, fazer um carro novo pelo jeito, viu, Alessandro? Agora foi para cima o ataque, ufa, conseguiu passar, subiu para a 17ª posição, Alessandra. Esse é o detalhe, né, Odinei? É um fim de feira, mas é aquilo que a gente está falando, de motores, carros equipados com motores da Mercedes. Muito provavelmente, tanto McLaren quanto o Williams estão sentindo essa diferença também. Claro, tem questão de projeto, tem questão aí aerodinâmica, que muito provavelmente está pesando também contra esses carros. Mas a gente está falando de uma McLaren ultrapassando uma Williams pela 17ª colocação. Ou seja, fundão, né? Turma do fundão. É alguma coisa que a gente esperava, principalmente em relação à McLaren. Zak Brown, né, o atual chefe de equipe da McLaren, um homem de negócios, alguém que foi atrás de muitos patrocinadores, parece que ele está fazendo caixa, mas precisa fazer carro, né, também. 4 segundos de diferença já de Leclerc para Max Verstappen. Verstappen sente o golpe de ar dos pneus mais desgastados. Está difícil para Max Verstappen recuperar esse tempo perdido. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Posto completo com histórias assim, só tem lá. Acesse historiasquesotemlá.com.br e conte sua história com a Ipiranga. Band News. Há instantes atrás, Albon Stroll também deu uma passeada, Albon fora da pista, legal. E aí vamos ver como é que se comporta a direção de prova, me parece que já determinou, olha, o limite de pista é a faixa branca e acabou, já simplificou, todo mundo já sabe, tem limite até na reta principal, é a linha branca e acabou. Leclerc no rádio. A informação para o Leclerc, o composto intermediário parece mais forte, né? Melhor do que o esperado, e o Leclerc que usou duas vezes o pneu macio, provavelmente vai fazer essa escolha para essa próxima parada dele. E esse referencial vem de onde, hein? Talvez do Sérgio Pérez, que está com o pneu médio? O Pérez, que está com o pneu médio, está com a melhor volta da prova até agora. E acho que todo mundo que já utilizou das outras equipes do meio também, esse pneu médio. Mas principalmente o Pérez, que é um carro com mais performance e está fazendo um bom, está tendo um bom ritmo de corrida, melhor até que o do Sainz. Tsunoda está nos boxes fazendo pit stop neste momento. O Yuki Tsunoda estava na 14ª posição. O Tsunoda lá na frente. Leclerc consegue manter 4 segundos de vantagem para Max Verstappen. Carlos Sainz está 6 segundos e meio do Max. Sérgio Pérez é o quarto colocado, a 2 segundos e meio do Sainz. George Russell é o quinto, a 21 segundos do Sérgio Pérez. Mas Max no box. Entra Max Verstappen para pit stop. Entrando para fazer pit stop o segundo colocado, Max Verstappen, na volta de número 31. E aí ele vai ter que levar esse carro até o final da prova. Vamos ver que composto põe no carro dele, o composto médio. Vai saindo Max Verstappen, está em quarto já. Sainz assumiu a segunda posição, agora a Ferrari vem para o jogo de equipe. Vamos ver se vai conseguir fazer a dobradinha o time da Ferrari. Sérgio Pérez é o terceiro. Max Verstappen vai voltando para a pista sozinho, praticamente na quarta posição. Atrás dele vem George Russell. George Russell, que é o quinto colocado. Verstappen fez o pit stop e voltou na quarta colocação. Antecipa de novo o pit stop Max Verstappen. Ele que estava na segunda posição. Fez a segunda parada e voltou com os pneus médios. Leclerc no rádio. Foi chamado para o boxe. Já foi chamado para o boxe Charles Leclerc, para não dar tempo de Max Verstappen recuperar o tempo perdido. Vamos ver o duelo de equipe agora na estratégia. Vai entrar Leclerc daqui a pouco. Ocon também entra neste momento. Ocon é o 11º colocado. Leclerc vai fazer e completar a sua volta, está na segunda parte do circuito. Vamos ver o desempenho do Max Verstappen. Ele faz ali 52 segundos na primeira parcial. Vem com trabalho de aquecimento de pneus o Max Verstappen. Ferrari vai entrar nos boxes daqui a pouco. Vai da marcação
da equipe da Red Bull. Leclerc vai entrar. Vamos ver o trabalho do time da Ferrari. Se consegue um bom desempenho. Já está lá estacionando o seu carro Charles Leclerc. Carlos Sainz é o segundo. Vai assumir a liderança da prova. Leclerc nos boxes. Parou o carro. Vamos ver o pit stop do time. Coloca os pneus. Faz um bom pit stop, me parece. 2,5 segundos. 2,5. Um pit stop excelente para Leclerc. Vai voltar para a pista. Lá vem Max Verstappen. Vai saindo. A briga de novo dos dois. Na saída dos boxes, Leclerc na frente. Pneus frios. Repete-se a história. Segundo ali atrás dele vem Max Verstappen. Leclerc saiu em terceiro. Verstappen é o quarto. Na frente, Carlos Sainz é o líder. E Sérgio Pérez está em segundo. Eles não pararam ainda. Já sai trabalhando bem os pneus Leclerc. Vamos ver a diferença. É de 1,1. Ainda não dá para abrir a asa. Mas lembre-se que os pneus do Verstappen estão quentes. Estão quentes. Isso pode fazer ele chegar mais próximo. Vamos ver se reduz em um segundo para ter a abertura da asa. Ainda não deu. Vai trabalhando forte por ali, Max Verstappen. 1,3 separando ele do Leclerc. Aí ele disse que duas vezes vocês falaram para eu pegar leve nessa volta de saída dos boxes, sendo que eu poderia facilmente ter saído na frente dele. Eu nunca mais vou fazer isso novamente. Lembrando que o Hamilton recebeu a mesma instrução da Mercedes, né? Pegue leve nessa primeira volta com pneu novo. O Verstappen, pelo jeito, também foi orientado pela Red Bull e não gostou. Disse que poderia ter tirado mais dos pneus e ganhado a posição. Vale lembrar para o Max, provavelmente tem uma parada ainda pela frente. Ele pode aí esgarçar os pneus assim que fizer a parada para tentar ganhar a posição do Leclerc. Está aberta a disputa pela vitória, Dininho. É que o engenheiro de equipe não quer confusão, mas podia ter falado, se não tivesse travado os pneus naquela disputa, você tinha mais pneu para chegar antes do pit stop também. Verstappen fez a volta mais rápida, 1:36.527. 1:36.527, a volta mais rápida sendo registrada por Max Verstappen. Ele está 1,8 do Leclerc. Essa Ferrari está andando redondinha, redondinha. Sensacional, Leclerc, uma tocada extraordinária, fazendo um excelente trabalho. Vamos acompanhando agora Carlos Sainz, que só tem uma parada com os pneus ainda macios na pista. E lá atrás vem Hamilton fazendo a sua corrida de recuperação. Ele vai passando o pelotão, tentando escalar de novo. Passou por Magnus e assumiu a sexta colocação. Tem à frente o companheiro de equipe, George Russell, que ainda não parou. Hamilton já fez 2 pit stops, 2 paradas. Vamos ver quando vai parar Carlos Sainz. Queria 3 pit stops e a equipe está retardando ainda mais, ó, a parada dele. Sérgio Pérez é o segundo colocado a 2,5 segundos do Carlos Sainz. A briga agora do Pérez é com Carlos Sainz na disputa pela terceira colocação, para a disputa do lugarzinho no pódio. Enquanto você vai revendo Hamilton passando, escalonando pelo Magnussen, ganhando, portanto, a sexta colocação. Verstappen continua com a volta mais rápida, mas ainda está 1,9 de distância do Charles Leclerc. Leclerc está 4 segundos do Sérgio Pérez, que está em segundo. E 2,3 Pérez de Carlos Sainz, que vai liderando o grande prêmio. Verstappen no rádio. Dizendo que você é livre para forçar o ritmo, Max Verstappen. Ou seja, tem realmente questão de combustível, já está equacionada para a corrida. E agora parada dupla, Sainz e Pérez nas boxes. E Pérez. Leclerc reassume outra vez a liderança da prova. Já vai saindo rapidamente dos boxes Carlos Sainz, sai atrás dele Sérgio Pérez. Leclerc volta a ocupar a primeira posição, com 1,5 segundos de vantagem para Max Verstappen. Carlos Sainz vai voltando em terceiro. Volta na terceira posição Carlos Sainz. Sérgio Pérez vai voltando em quarto. Hamilton é o quinto porque George Russell entrou para fazer pit stop. Fez a sua parada também o estreante da Mercedes, George Russell. Vai voltando na sétima posição, talvez. Vamos ver daqui a pouco, quando ele sair definitivamente dos boxes. Lá na frente, Max Verstappen com 1,5 segundos de diferença para Charles Leclerc. 34 voltas serão concluídas daqui a pouco, de um total de 57 voltas. Castilho de Andrade tem muita corrida pela frente ainda, Castilho.
Tem muita corrida, uns 40% da prova ainda pela frente. A impressão que eu tenho é que as equipes se perderam um pouco com essa questão dos pneus. Ninguém tá... Esses pneus têm um perfil, mais... além da roda ser maior, os pneus têm um perfil mais baixo, que é, seria para reduzir um pouco a questão do aquecimento. Eu tenho a impressão que elas, agora que estão aprendendo a lidar exatamente com pneus, embora tivessem feito a sua segunda... parte, sessão de treinos de inverno nessa mesma pista do Bahrein, mas eu acho que eles foram pegos um pouco de surpresa em relação aos pneus. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Heineken 00, sabor de qualidade, zero álcool. Brindar antes de pilotar, agora você pode. Band News. Alessandra Alves, tá respirando forte aí, tá tudo bem, Alessandra? Tá tudo ótimo, Odinei, melhor impossível, né, com uma disputa como essa, né, pela liderança da prova e com dois pilotos de duas equipes diferentes, sendo que uma dessas equipes não era uma equipe que estava bem no ano passado, puxa, era a competitividade que a gente queria, era alguma coisa que a gente buscava já nos últimos tempos, mas eu tô com o Castilho nessa, Odinei, eu acho que não só as equipes ainda não se entenderam direito com os pneus, como eu acho que muita evolução vai vir em vários carros em relação a esse novo regulamento que trouxe muita mudança, trouxe muita questão aerodinâmica nova para os carros. Então eu acho que tem muito desenvolvimento ainda para vir. Não estou falando só da Mercedes, não. Eu acho que mesmo nos carros ali da frente, o próprio carro da Red Bull, a gente sabe que o Adrian Newey, que é o projetista-chefe da Red Bull, é um cara também muito inventivo, alguém que também gosta muito de mexer no carro ao longo da temporada. Então eu acho que a gente ainda vai ver uma evolução grande, mas como cartão de visita, como a aperitivo, esse GP do Bahrein, maravilhoso. A orientação do engenheiro do Hamilton para ele tomar cuidado com os limites de pista na curva 4. É o final da longa reta e o Hamilton deve ter saído ali e, se repetir muitas vezes, pode sofrer algum tipo de advertência ou mesmo uma punição de tempo. Já passamos de 58 minutos de prova, chegando quase a uma hora. Vamos acompanhando aqui, 22 graus a temperatura do Bahrein, 27 graus a temperatura da pista. E aí, Magnussi, tentando se aproximar do Gasly. Eita, deu uma patinada, uma tracionada um pouco mais forte. Sérgio Pérez faz a volta mais rápida da prova. Ele fez a sua segunda parada e voltou com os pneus macios. Uma estratégia diferente de Sérgio Pérez. 1:36.302, a volta mais rápida de Sérgio Pérez. Ele quer porque quer um lugarzinho no pódio. 2 segundos e 1 décimo separando Sérgio Pérez de Carlos Sainz. Fábio França, essa pode ser a nova briga daqui a pouco entre Pérez e Sainz na disputa pela terceira posição. E acho que vai ser, né, Odinei? Isso mostra que Red Bull e Ferrari estão muito próximas, né? A Ferrari talvez um passinho à frente, talvez não, né? Mostra claramente nessa primeira prova que está um passinho à frente da Red Bull. Mas nada indica que na prova seguinte, na Arábia Saudita, vai ser a mesma coisa, né? Estão muito parecidos os carros, isso é bom. E aí, Sérgio Pérez está com os pneus macios, ao contrário dos outros que voltaram com os pneus médios. Será que Pérez vai ter pneu para aguentar até o final da corrida? Diga, Alessandra. É, essa é uma dúvida. Agora, em relação ao Sérgio Pérez, eu acho que tem para ele também um desafio pessoal muito importante, porque o Sérgio Pérez, um piloto que foi muito criticado no início da temporada, no ano passado, foi ocupar o lugar ao lado do Max Verstappen, mas ficou muito distante do companheiro de equipe nas primeiras provas. Ele falava que precisava de 5 provas para se adaptar e acabou ganhando a 6ª. Mas foi aquele GP do Azerbaijão que aconteceu um monte de coisa, aquele estouro de pneu do carro do Max Verstappen, aquela saída de pista inusitada do Lewis Hamilton, mas acabou caindo no colo dele. O fato é que ele é muito contestado dentro da própria equipe. Se a gente tiver um pódio com 2 carros da Ferrari e sendo o carro da Red Bull só o do Max Verstappen, a gente pode imaginar que o peso começa a crescer nas costas do Sérgio Pérez também, Odinei. 13:03, horário de Brasília, você acompanhando a Fórmula 1 aqui pela Band News FM. 36 voltas concluídas, vão para a 37ª de um total de 57, ficarão faltando daqui a pouco 20 voltas para terminar o Grande Prêmio do Bahrein, que tem Charles Leclerc na primeira posição, com 2.2 de vantagem, 2.4 agora de vantagem para cima de Max Verstappen.
Carlos Sainz é o terceiro colocado, está 14.8 do Max. Sérgio Pérez é o quarto, a 2.2 do Carlos Sainz. Vamos ver se consegue diminuir. 2.3, última volta, Sainz 1.36.6 contra 1.36.5. Foi levemente mais rápido Sérgio Pérez do que Carlos Sainz. Lembrando que eles estão com pneus diferentes. O Sainz com pneus macios e o Carlos Sainz com os pneus médios. E aí a dúvida, se Sainz vai conseguir imprimir um ritmo de corrida para não permitir a ultrapassagem do Sérgio Pérez. E se o Sérgio Pérez, com esse composto mais macio, vai conseguir chegar até o final da prova. Lewis Hamilton é o quinto colocado, está 12 segundos do Sérgio Pérez. Está realmente uma diferença muito grande. George Russell é o sexto colocado, a 14.7 do Hamilton. Magnussen é o sétimo colocado. Zhou está em oitavo, grande corrida na zona de ponto, na sua estreia. Gasly é o nono colocado. Fernando Alonso aparece na décima posição. Fala, Sainz. É o piloto da Williams que saiu dos boxes, eu não consigo ver, parece ser o Albon, quase bateu no carro da Ferrari na primeira curva, e foi o que o Sainz relatou ao engenheiro. De fato, faltou um pouco de prudência do carro da Williams, não chegou a ver um toque, mas foi por pouco, Juninho. Pois é, saindo com os pneus mais frios, fica difícil o controle. E aí fica mais eminente o acidente ali, porque eles saíram muito próximos. Vamos acompanhando mais uma volta sendo concluída. Os dois carros da Alpine brigando neste momento por posições. Vem Fernandito Alonso, trabalhando com Esteban Ocon. O Alonso é o décimo. O Zhou vai para os boxes. Vai para a sua segunda parada. Ele estava em nono lugar, já tinha sido ultrapassado pelo Pierre Gasly. Ocon, décimo primeiro, para cima do Alonso. Embutiu, colocou ali na zona de ultrapassagem. Vai para cima, Ocon, e ganha a nona colocação. É o nono colocado. Fernando Alonso cai para a décima colocação. O Zhou vai voltar na décima terceira posição depois do pit stop. Ele que fez a sua segunda parada, agora voltando em 14º lugar atrás do Lance Stroll. Lá na frente, Leclerc se mantém bem com 3 segundos de vantagem para cima do Max Verstappen. Esses dois fazendo uma corrida isolada, porque o Carlos Sainz, terceiro colocado, está 14 segundos e meio do Max Verstappen. A 17 segundos e 6 décimos do Charles Leclerc. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Descubra o novo Renault Kwid. Economia de compacto, desempenho de SUV. Novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Faça seu dia ser grande. Band News. E aí, Fábio França, tem futebol hoje à tarde ainda, Fábio? Tem muita coisa rolando na Band News FM. Hoje à tarde tem Corinthians em campo, última rodada do Campeonato Paulista. Para Rede Band News FM, tem Corinthians e Novo Horizontino. Você curte aqui na Band News FM com a narração do Silva Júnior, viu, Odinei? Grande Silva, vem aí, portanto, para transmitir daqui a pouco o jogo do Coringão. Vamos acompanhar aqui pela Band News FM. 4 horas, e a galera participando rola com a gente aí, ô Fábio França. Muita gente participando, mandando mensagem aqui no 11 999 5926. Só complementando a informação, 4 horas a bola rola, a transmissão começa às 3h20. A Júlia de Vinhedo tá curtindo a transmissão. Excelente transmissão, diz ela. Continua torcendo sempre pro Hamilton. O Paulo Eduardo tá por aqui também, ligado na Band News FM. Tem mensagem de áudio chegando por aqui. Fala, Band News, Wilson Lima, corintiano aqui de São Paulo. Falar uma coisa, a Alessandra Alves, correndo lá na USP, tá muito mais rápida do que a McLaren hoje. Aquele abraço aí pra vocês, ótima transmissão, tava morrendo de saudade. Olha, atualmente não, Wilson, mas me dá mais umas semaninhas aí que eu volto e eu acho que dá pra ir de pau a pau ali. Dá pra encarar. Dá pra encarar. Lance Stroll fazendo o seu pit stop, fazendo a sua parada. Stroll, que está lá no fundão, andando na 16ª posição. Esperava mais também desses carros da Aston Martin, não esperava assim não, Ico? Sim, mas a Aston Martin está acontecendo alguma coisa ali, Odinei. A Aston Martin entrou, o pai do Lance Stroll, com tanto dinheiro para investir na equipe. E aí o chefe de equipe, que tantos anos de casa estava lá, que é o Otmar Szafnauer, saiu rapidinho, já recebeu uma proposta da Alpine e foi embora rapidinho. Eu acho que tem um clima ruim lá dentro, provavelmente para o pessoal trabalhando, e o efeito vai dando... vai se mostrando o efeito disso nos carros, Adnan.
Vem pra volta de número 40. Alô, Fábio Seixas. Olha aí, Fábio França. Volta de número 40 do Seixas chegando. E ele vai para completar, portanto, a 40ª volta, Charles Leclerc. Com 3 segundos e 6 décimos de diferença para Max Verstappen, que ocupa a segunda posição. Conhecendo um pouco a estrutura do Max Verstappen, segundo para ele, é terrível. Não vai ser fácil gerenciar não, viu, Alessandra? Tanto que ele já estava reclamando com a equipe, né? Pô, vocês me mandaram maneirar com o pneu na primeira volta, tinha conseguido chegar mais perto. É, ele é um piloto que quer vencer, né? Ele é daqueles que leva a sério a ideia de que o segundo colocado é apenas o primeiro entre os perdedores. Mas me parece, Odinei, que a Ferrari tem um ritmo, tem um carro, um conjunto melhor. Tá próximo, né? Como o próprio Castilho de Andrade chamou a atenção, provavelmente a semana que vem na Arábia Saudita a gente veja já um panorama diferente. Mas com certeza o Verstappen vai ficar mordido e vai querer fazer aquelas reuniões, aquelas DRs intermináveis para ver onde que eles erraram e onde que eles podem melhorar. Que é isso, Diney? É aquele... tem o bom, né, piloto e o marvado. O Max Verstappen é dos marvados. Leclerc, tá bonitão lá na frente, Charles Leclerc. Eles vêm para completar a 42ª volta de um total de 57 voltas que você acompanha aqui pela Band News FM. Castilho de Andrade, Grande Prêmio São Paulo, tá tudo certinho, já começou a organização, Castilho? Tudo certo, Odinei, os ingressos para as arquibancadas totalmente vendidos, né? Esgotaram-se nos dois dias que a gente teve de venda em dezembro e o trabalho continua. Agora vamos ver algumas surpresas para o público que foi a Interlagos, dias 11, 12 e 13 de novembro, Odinei. Muito bem, grande abraço a todos os organizadores do Grande Prêmio São Paulo, que vai acontecer no mês de novembro com transmissão aqui pela Band News FM. 3 segundos e 9 décimos separando Leclerc de Max Verstappen. Continua num grande ritmo de prova Charles Leclerc. Última volta 1:37.4, completou agora. Abrindo a 42ª. E o Max 1:37.2. Foi 2 décimos mais rápido Leclerc. A diferença entre os dois é de 4.028 agora. A diferença que vai se mantendo em 4 segundos. Carlos Sainz a 13.8 do Max Verstappen. Depois aparece o Sérgio Pérez com 2.8 do Carlos Sainz. Mostrando que realmente a briga está entre Ferrari e Red Bull no começo desse campeonato, na primeira prova do ano. Mercedes tem que evoluir. McLaren nem se fala. Lá no fundão tem que evoluir muito. Arrasa, boa surpresa. Magnussen neste momento é o sétimo colocado. Sétima posição para Kevin Magnussen. E Mick Schumacher está lá no fundão na 14ª colocação. Que volta desse Magnussen, hein, Ico? Que volta, ninguém esperava, nem ele esperava estar no grid nesse ano. Foi chamado pelo chefe da equipe Gunther Steiner de última hora. E caiu muito bem, o carro com potencial que ninguém esperava e Magnussen tirando o máximo desse potencial, mesmo tendo ficado aí uma temporada inteira fora do grid da Fórmula 1. Resta saber o quanto a Haas vai poder evoluir, porque saiu o Mazepin, saiu um piloto muito ruim, mas saiu toda a injeção de dinheiro que ele trazia para a equipe e desenvolvimento vai ser a chave nesse ano. Vamos ver como a Haas evolui em relação às outras equipes ao longo da temporada, Odinei. Odinei. Agora que observo nesse momento, Alessandro, ouvintes da Band News, faltando 15 voltas para acabar o Grande Prêmio, é que não está saindo aquela faísca como se esperava com esses carros que deveriam estar mais baixos. Acho que o galope está fazendo eles aumentar um pouquinho a altura do carro para ter mais rentabilidade, porque se baixar o galope pode atrapalhar mais do que deve. Então ainda não está sendo feito o ajuste necessário nesse efeito asa. Esperava-se muito mais faísca na pista, como a gente está vendo agora do Max Verstappen, do que está acontecendo, Alessandra. É, essa equação está muito difícil de fechar, né, Odinei? A gente vê, a Mercedes ainda está sofrendo com isso, mas a McLaren, eu comentei problemas de freios, mas eles também estão tendo muita dificuldade com essa questão. Olha da altura só, a McLaren, desculpa, Alessandra. Não, pois é, tristeza, né, aquela coisa, né? E muita dificuldade para encaixar o pneu. Pois é, né? Tudo está dando errado, né? Tudo dando errado para um pit stop agora desastroso. A McLaren acabou ficando muito mais tempo nos boxes do que deveria. Um pneu ali que
engripou, né? Demorou para sair. De fato, o Lando Norris aí com dificuldade, voltando na 20ª colocação. Então, Adnei, você tem razão em relação a essa questão do assoalho. Eu acho que ainda é uma primeira corrida com muita dificuldade para todo mundo. Aí a informação para o Leclerc é que a gente tem menos a degradação dos pneus, menos desgaste de pneus que o Verstappen. Ou seja, a Ferrari, além de estar veloz, está sendo mais suave com os pneus. E o que você falou, Adnei, em relação às faíscas e à altura do carro, é justamente é o X da questão nesse início da temporada, né? O efeito lá do galope é algo das leis da física, algo natural que um carro de efeito solo vai ter. E para você eliminar esse efeito, ou seja, para você ter pelo menos um carro que vai ter estabilidade na freada, Verstappen dos boxes, Zico. Vamos lá, Verstappen. Max Verstappen parou de novo. Sérgio Pérez para também. Vai voltando Max Verstappen para a pista. Vai voltando ali Sérgio Pérez, vai fazendo o seu pit stop. Mais uma vez antecipa. Vamos ver se Leclerc vai de novo seguir os passos do concorrente. Vamos ver a decisão da Ferrari. Sérgio Pérez, quarta posição. Max Verstappen vai voltando em terceiro. Carlos Sainz assumiu a segunda posição. E agora a Ferrari vai sacrificar Carlos Sainz na pista para ser competitivo e segurar o Max Verstappen? Vai para o plano C com Carlos Sainz ou não? E Leclerc vai parar e seguir ali os passos do concorrente direto, que é o Max Verstappen? Verstappen surpreende e para. Faz a terceira parada, Max Verstappen. Eu não consigo entender o que o Verstappen falou agora. Nem ele. Nem ele, pela história ele deve estar segurando tudo. Foi assim que o Max Verstappen falou. Mas vai para ataque, vai tentar tirar a diferença agora, mesmo que o Leclerc vá para os boxes, ele vai tentar tirar essa diferença nessa volta. Ocon também vai para os boxes. Acho que ele falou, não vou respeitar vocês e vou ser agressivo, só pode ser isso, né? Max Verstappen, terceira posição, portanto tá aí Verstappen com os pneus macios. E aí, Ferrari, vai para a estratégia, vai se manter na pista ou não? Neste momento, o Verstappen tem 27 segundos. Sai dos boxes. É, o Max reclamando de alguma coisa no comportamento do carro. Realmente não está muito satisfeito com o carro, não. Carlos Sainz parou. Leclerc se mantém na pista. Verstappen assume de novo a segunda posição, mas tem 27 segundos de diferença para Leclerc. A questão é a seguinte: 27, dá para parar e voltar em primeiro? 26, 6 agora. Dá para parar e voltar em primeiro ou não? Será que a Ferrari está fazendo certo em manter Leclerc na pista? Hamilton também nos boxes. Hamilton também troca os pneus. E aí, Leclerc está se jogando na oposição. Verstappen já vai fazendo o primeiro setor mais rápido. A Ferrari chamou Sainz e não chamou Leclerc. Acho que deveria ter chamado Leclerc para troca de pneus. Ainda faltam 45 voltas, serão concluídas de um total de 57. Caminhamos para 12 voltas, portanto, do final da prova. Será que é tempo suficiente para Leclerc se manter mesmo mais lento na pista? Começa, portanto, a calculadora a trabalhar. Agiu corretamente o time da Ferrari com Leclerc na pista? Pneus médios, Verstappen é o segundo. 25 segundos e 7 décimos, já vai diminuindo cada vez mais a diferença para o Leclerc. Acho que já não dá para o Leclerc entrar, fazer pneus e voltar na frente. Max, será que errou o time da Ferrari? Opa! Pierre Gasly sai do carro correndo, tá com o carro em chamas. Já saiu do carro. Carro em chamas de Pierre Gasly. Tá pegando fogo e safety car virtual na pista. Safety car virtual. E o carro do Gasly. Vai ter que entrar, me parece que o outro safety car para tirar desse carro ou não. Tá ali exatamente numa porta de saída de escape. Ainda extintor de incêndio sendo apagado o fogo do carro do Gasly. Entra o safety car normal, vai zerar a diferença. E Verstappen com os pneus melhores. Verstappen fez 1:35, 7 volta mais rápida da prova.
Olha a Ferrari que aprontou para a cabeça. Leclerc vai parar agora com o safety car ou não? Vai parar ou não vai? George Russell parou. Salvo pelo gol, hein, Leclerc? Parou. E aí, Leclerc? Vai ficar e vai se manter na pista? Parando bastante gente lá do fundão. Gasly com o carro em chama. Huckenberg vai para pit stop. Abandona a corrida, Pierre Gasly. Vai ser zerada a diferença de novo de Leclerc e Max Verstappen. E a situação favorável a Max Verstappen com os pneus novos. Leclerc não trocou. Cassino de Andrade, você acha que a Ferrari errou ou não? Bom, eu acho que ela não contava com esse incêndio no carro do Pierre Gasly. Em condições normais, talvez ela tivesse feito o cálculo e chegado à conclusão que com essa diferença, dificilmente o Verstappen conseguiria chegar no Leclerc. Agora, eu imagino que eles estejam monitorando a qualidade do pneu do Leclerc. O Leclerc em nenhum momento reclamou do pneu, então... Mas olha só, para você, Ico, Ferrari tá certo ou não? Ela estava arriscando o Verstappen. Olha o Leclerc parando. Leclerc parando agora. Vai, portanto, parar Leclerc. E aí vai perder na primeira posição, me parece. Vamos ver. Volta na frente. Olha só a confusão. É safety car, volta na frente, né? Volta na frente. Lá vem Leclerc, portanto. Fez o pit stop. E se mantém na primeira posição. E vai se manter na primeira posição, parando, portanto, com os pneus também, pneus macios. Verstappen continua reclamando do carro, do compartilhamento do carro, Adnei. Muito raro ver o Verstappen reclamar tanto assim. Ele diz que o carro está totalmente instável, ele acha que tem alguma coisa presa no assoalho do carro. Vamos acompanhar agora o time da Ferrari. Leclerc volta para a pista. Ufa, acabou trocando os pneus. E vai dar margem para Charles Leclerc brigar em condições de igualdade. Vai zerar o cronômetro de novo. Vai ficar ali próximo. Reduzir a diferença. Max Verstappen em segundo. Carlos Sainz em terceiro. Sérgio Pérez em quarto. 47 voltas de um total de 57. 10 voltas para terminar. Safety car aguardando chegar o Leclerc. Para acompanhá-lo. E aí vai, todo mundo passou. Tá vendo como é que é, Mazi? Todo mundo passa. Tá assistindo aí, Mazi? É, aprendeu? Ou tinha mais alguma coisa além da informação? Você falou que você não ia falar mais disso, mas eu não posso deixar de fazer um pequeno comentário sobre isso. Esse relatório da FIA, ou que saiu na sexta-feira, ele praticamente disse que o que o Mazi fez agora, e olha, desculpem meus ouvintes juristas, que eu vou escandalizar vocês com esse termo agora, mas o que houve foi um roubo culposo, né? Quer dizer, ele roubou, mas foi sem querer. Foi sem querer, né? Fazer o quê, né, Odinei? É, Odinei, olha, eu acho que a Ferrari foi salva por esse safety car, viu? Porque a estratégia dele estava indo pelo vinagre, porque o Leclerc conseguiu parar justamente no safety car, mas eu acho que eles não estavam contando com isso, não. Steering update. We are staying out. We don't believe it's a reliability concern at this stage. We can go through it a bit later. Em relação a volante do carro, ou seja, a condução do carro, que eles acham que não é um problema de confiabilidade, então eles vão ficar na pista e para ir até o final da corrida. O Max está com um carro que ele está achando um pouco estranho, mas a equipe acha que isso não vai comprometer o carro em relação a uma possível quebra e que ele consegue levar até o final da pista tomando um carro que está se comportando de maneira... Come on, the safety car needs to go quicker in the straight. It gives me a big disadvantage by going slow like this. Copy that. Ele pedindo para o safety car ir mais rápido nas retas, que ele está em desvantagem se o safety car indo lento dessa maneira. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Claro, aproveite a internet com a maior estabilidade do Brasil. Vem para Claro. Claro, com a Claro, a casa brilha. Band News. 13 horas e 23 minutos, horário de Brasília. 1 hora e 20 minutos já de prova. Eles passam completando a 47ª e vão fechar daqui a pouco a 48ª de um total de 57. Ficarão faltando 9 voltas para acabar o Grande Prêmio do Bahrein. Leclerc é o líder. Max Verstappen o segundo.
terceira posição, Carlos Sainz. Em quarto, Sérgio Pérez. Em quinto, Lewis Hamilton. Sexta posição, George Russell. Em sétimo, Magnussen. Oitavo, Bottas. Nono, Ocon. Em décimo, Mick Schumacher. São os 10 primeiros colocados neste momento do Grande Prêmio do Bahrein. Ainda na pista, o safety car. Sinalizando que vai se manter mais um pouco. Carro do Pierre Gasly está sendo recolhido. E a hora que a pista estiver livre outra vez, em condições de segurança, safety car vai sair. A gente pode observar o carro do Pierre Gasly, ainda no mesmo lugar, saindo fumaça. Tá difícil tirar esse carro daí pelo jeito, hein? Ele tá com problema de eletricidade, né? Ele tá com a luz amarela acesa. E ali uma sinalização de não toque no carro, com risco de tomar um choque muito grande. Lembrando que esses carros têm 3 fontes de energia. E uma delas é elétrica. Por isso é que fica... E o piloto, quando sai, ele salta do carro para não ter o contato exatamente com o carro e o chão ao mesmo tempo, porque pode ter uma descarga elétrica muito forte e é perigoso. Então, enquanto tiver a luz amarela acesa, esse risco iminente ainda da carga elétrica. E pegou fogo para valer, Nico. Pois é, um belo estrago ali na carenagem do carro, parte interna totalmente comprometida, claro. Lembrando, né, que esse motor é uma evolução do motor Honda. A Honda saiu da Fórmula 1 no ano passado, mas a Red Bull comprou a empresa, a divisão da Honda que fazia os motores Fórmula 1 e administra ela mesmo esses motores, tanto no carro da Red Bull, claro, como nos carros da AlphaTauri. E aí já tem um desafio grande para os engenheiros entenderem o que aconteceu com esse motor e como solucionar para não se repetir em outras corridas. Band News FM acompanhando com você. Fala, Verstappen. Yes, copy that, Max. O Verstappen relatando, está mais difícil que para você virar o volante com velocidade. Em baixa velocidade atrás do safety car vai, mas quando o carro está em ritmo de corrida, aí fica mais difícil. E agora os retardatários vão ultrapassar o safety car, o Dinei, como diz o regulamento. Vai todo mundo passando, portanto, para se realinhar de novo e recuperar a volta perdida. Portanto, eles vão para o trabalho de segurança. Prendeu, Masi. Como é que faz? Assim vai. Fábio França, e aí, Fábio? Vamos nessa, Dinei. 11-999-592-100 é o número do nosso WhatsApp. Muita gente, claro, participando, curtindo a corrida. A gente elogiando esse primeiro grande prêmio de 2022. É o engenheiro do Verstappen dizendo que, pelo que eles podem ver nos dados, a situação não está piorando, então a situação vai ficar do jeito que está. Se você sentir que não dá mais para guiar o carro, aí você vai ter que realmente parar nos boxes e abandonar. Realmente um problema que parece importante e difícil para o Verstappen, e resta até ver se o Sainz, com o carro inteiro, sem um problema, vai partir para o ataque e tentar uma surpreendente dobradinha da Ferrari nessa abertura, Dinei. Essa relargada pode ser bastante importante, porque está todo mundo em condições de igualdade, muito próximo um do outro. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Posto completo com histórias assim, só tem lá. Acesse historiasquesotemlá.com.br e conte sua história com a Ipiranga. Band News. E nós temos ouvinte até no ar, dentro do avião, viu, Alessandra? Pois é, né, Odinei? É o Carlos, né, que estava embarcando lá em Buenos Aires. Até agradeci a ele pelo esforço, ele estava ali tentando conectar com a gente, conseguiu, está seguindo, deve estar seguindo transmissão pela Band News FM. É isso, Odinei, o pessoal procura a gente onde quer que esteja, né? Tendo o Wi-Fizinho ali liberado, tendo possibilidade, né? Permissão para conectar. O pessoal vem junto aqui com a Band News FM, porque sabe aqui, né, que vai ter informação, vai ter descontração e vai ter uma corrida sensacional esse GP do Bahrein. E diz que
A Ferrari está tão bem na corrida que a própria Mercedes reconheceu que pintou o safety car, que é Mercedes, de vermelho, viu, Castilho? É, provavelmente pensou bem, pensou antecipadamente. Vamos ter a largada, né? O safety car saindo da pista, Odinei. Vamos acompanhar, portanto, essa relargada. 50 voltas serão concluídas, ficarão faltando 7 voltas para terminar o Grande Prêmio do Bahrein. Luzes apagadas, já sinalizou que vai sair da pista. Leclerc vem ditando o ritmo agora, reduzindo, trabalhando o aquecimento de pneus. Max Verstappen, segunda posição, reclamou do volante, faltando um pouquinho ali de óleo na caixa do volante. Vamos acompanhando, vai trabalhando também o aquecimento dos pneus. Max Verstappen coloca ali dianteira com traseira. Lá vem apertando Leclerc. Sinal verde, reta principal. Lá vai Leclerc acertando e apertando o pé. Carlos Sainz parte para cima do Max Verstappen. Vai tentar brigar pela segunda colocação. Vai por fora. Verstappen tenta fechar a porta. Leclerc assumindo a primeira ponta de novo e ficando nela. Max Verstappen vai defendendo a segunda colocação. Sainz não conseguiu. Sérgio Pérez tenta apertar. Mais atrás na disputa pela terceira, mas também não deu. Posições inalteradas. Ainda insiste. Carlos Sainz para cima de Max Verstappen. Leclerc já vai abrindo um pouco a diferença. Acelera forte. Vai fechar a 51ª volta daqui a pouco, de um total de 57 voltas do Grande Prêmio do Bahrein. Primeira posição com Leclerc. Segunda colocação, Max Verstappen defende bem a segunda posição. Carlos Sainz é o terceiro colocado. Sérgio Pérez é o quarto. Sainz tem que tomar cuidado também com o Sérgio Pérez, que está logo atrás dele. Hamilton vem atrás do Pérez na quinta colocação. Também está muito próximo, e George Russell próximo dele. Vem acelerando forte Charles Leclerc. Abre 1.3 de vantagem já para Max Verstappen. Está voando baixo esse Charles Leclerc na pista. 1.4 voltando, metendo em cima do Max Verstappen. Faz a primeira parcial mais rápida, a segunda também. Vai cravar a volta mais rápida da prova, Charles Leclerc na primeira. Lá vem o Monegasco para fechar a volta de número 51. Vai, portanto, abrindo a 52ª volta. Passa com 1:34.570 e crava a volta mais rápida da prova. Em uma volta ele põe 1,5 segundo do Max Verstappen. Verstappen em segundo, Carlos Sainz está atrás dele, em condições de abrir a asa. Falta um pouco mais de agressividade do Carlos Sainz. Verstappen se defende como pode, reclamou muito do carro. Lá no fundão tem Alfa Romeo brigando com a Haas na disputa da última posição. Huckenberg e Latifi. Lá na frente vamos observando Pérez a 9 décimos do Carlos Sainz. 9 décimos. Depois tem o George Russell mais atrás a 1 segundo do Hamilton. Hamilton está 7 décimos do Sérgio Pérez. Caminhamos para os instantes finais do Grande Prêmio do Bahrein. Você acompanhando pela Band News FM. Corrida ainda indefinida. Leclerc, uma tocada maravilhosa do jovem talento Charles Leclerc. Já vai colocando quase 2 segundos para cima do Max Verstappen. Carlos Sainz acelera, 8 décimos, abre a asa, reta principal, vai apertando forte. Verstappen responde bem, não deixa Carlos Sainz se aproximar. Vai contando um bom desempenho, fazendo uma boa defesa Max Verstappen. Sérgio Pérez a 1.2 do Carlos Sainz. Hamilton a 7 décimos do Sérgio Pérez. Talvez o Hamilton pode tentar brigar pela quarta posição. Ele que vem ali com os pneus macios, está todo mundo com pneu macio na pista. Todo mundo com pneu vermelhinho. Leclerc, 1:35.027 fez nesta última volta. 5 voltas para acabar o Grande Prêmio do Bahrein. Ico, relargada, ninguém passou ninguém, Ico. Não, todo mundo com o mesmo pneu, praticamente, com o pneu com a mesma vida útil, e todo mundo pegando leve em termos de agressividade nessa volta. Agora, o Leclerc abriu com facilidade para o Verstappen. De fato, a Red Bull não rendendo tanto como estava, mas de fato também o carro do Leclerc, ao longo de todo esse domingo no Bahrein, praticamente correndo sozinho, ele controlou a corrida até aqui, faltando essas 5 voltas para o final.
Pois é, mas é o mesmo carro do Carlos Sainz, e o Sainz não está conseguindo se acertar no carro. Leclerc vem mostrando uma tocada extraordinária. O Zhou é estreante na 12ª posição. Está 1.9 atrás do Fernando Alonso e vai conquistando os torcedores da Fórmula 1. Esse piloto chinês, Guanyu Zhou. Ele vem, portanto, para a subestreia e faz uma grande participação na primeira corrida. Não cometeu nenhum erro grande e está conseguindo fazer manobras interessantes, ultrapassagem quando pode, defendendo posição, está numa boa tocada. O Zhou é o 12º colocado, não está na zona de pontuação, mas faz uma grande corrida. Na frente, Leclerc já abre 2 segundos e 7 décimos para Max Verstappen. Carlos Sainz a 1 segundo do Max. Sérgio Pérez a 1.4 do Sainz. Hamilton a 7 décimos do Pérez. Ele ainda tem condições de abrir a asa. É o único que pode atacar um pouco mais neste momento da corrida do pelotão da frente. George Russell está 1.1 do Hamilton. Depois aparece o Kevin Magnussen na 7ª posição. Alessandra, me parece que vai ter pouca briga nesse final de prova ou não, Alessandra? Olha, eu acho que o Carlos Sainz não desistiu ainda. Olha o Sainz chegando. Exatamente. Exatamente, Alessandro. Alessandra, ele volta, portanto, a 0,5 segundo do carro do Max Verstappen. Vai pro ataque, hein? Abre a asa de novo, Carlos Sainz partiu para tudo. Partiu com tudo para cima de novo do Max Verstappen. Max Verstappen vai ter que defender no braço, Alessandra. Pois é, Odinei, uma situação em que o Verstappen certamente não queria estar, né? Ele estava muito mais lutando para alcançar o Leclerc e se vê nessa posição ameaçada. Ele vai falar. O Verstappen bastante nervoso com problemas na bateria e o Sainz pressionando, Odinei. Vai para cima agora. Vai para cima, Carlos Sainz, embutiu, abriu uma asa, a briga ali forte pela segunda posição, coloca por fora Carlos Sainz, é o segundo, fez a manobra, passou, Verstappen tentou dar o troco, não conseguiu, Ferrari vai fazendo dobradinha neste momento na primeira prova do ano. Aí, o problema não é de bateria e Verstappen tá lento, vai ficando Hamilton, lento na pista, Odinei. Bate para cima, Hamilton, quarto colocado, vai tentando brigar, passou, ali o Sérgio Pérez vai disputando a posição, Pérez, enquanto isso vai entrando nos boxes, olha o Max Verstappen, vai recolher o carro, abandonando o Max Verstappen, no final de prova, abandonando o Max Verstappen, Carlos Sainz é o segundo, Sérgio Pérez o terceiro, Hamilton é o quarto colocado. Max Verstappen lutou até o final. Não deu para ele. Vai recolhendo a garagem Max Verstappen. Leclerc é o primeiro, Carlos Sainz é o segundo, Sérgio Pérez é o terceiro, Hamilton é o quarto agora. Quinta posição para George Russell, Magnussen é o sexto. Bottas é o 7º colocado. Hamilton está 6 décimos do Sérgio Pérez. Carro, portanto, do Max Verstappen chegou e vai ser recolhido, vai para a garagem. Não deu para Max Verstappen pontuar desta primeira prova do ano. E aí, Ico? É um problema no carro que ele vinha sentindo desde essa última parada nos boxes, reclamando muito do comportamento do carro, problemas de freada, problemas com a direção também, e agora relatando também problemas com a bateria. O Verstappen tem prejuízo enorme, Odinei, para o campeonato. Começar o ano com abandono realmente é muito ruim para ele. Hamilton está 6 décimos de Sérgio Pérez. 6 décimos, não está sendo agressivo o suficiente. Fala, Pérez. O Pérez também com problema, vai perdendo potência. Com problemas motor, também, Sérgio Pérez. Lá vem Hamilton, vai pro ataque, Hamilton, 3 décimos, abriu uma asa, parte para cima, que é o lugar do pódio, Lewis Hamilton. 56 voltas serão concluídas daqui a pouco, de um total de 57. Vamos acompanhando, fala Pérez. Tem algum recado do engenheiro pro Pérez, o Pérez agora tentando abrir vantagem pro Hamilton, que continua na pressão, Adnan. Vai meio segundo, Leclerc é o primeiro, Carlos Sainz é o segundo, vai dando dobradinha do time da Ferrari. Hamilton tenta o lugar do pódio nesse final de corrida. Sérgio Pérez se defende como pódio mexicano.
vai tentando se segurar no pódio na terceira colocação, Sérgio Pérez. Hamilton vai tentando se aproveitar do desgaste da equipe Red Bull, que não está tendo confiabilidade até o final da prova. Tanto é que o companheiro já abandonou, já foi para os boxes, já foi para a garagem, Max Verstappen. Lá vem de novo, Lewis Hamilton, reta principal, abre asa, aperta, mas está difícil. Não está conseguindo fazer um ataque decisivo. 56 voltas serão concluídas, daqui a pouco eles vão partir para a penúltima volta. Lá vem, portanto, Lewis Hamilton, 8 décimos, Sérgio Pérez se defende como pode. Vai tentar mais uma vez, Lewis Hamilton. Vai tentando apertar de todas as formas, mas não está conseguindo. Volta final, última volta do Grande Prêmio do Bahrein. Leclerc é o primeiro colocado, Carlos Sainz é o segundo. Um começo de temporada extraordinária para a equipe da Ferrari. Um começo de temporada sensacional. Hamilton aperta de novo. Chegou Lewis Hamilton. Rodou Pérez. Rodou Sérgio Pérez. Hamilton passa, sobre a terceira posição. George Russell, quarto. Pérez ficou parado na curva no meio da pista. Mais um que para, mais um que abandona. Na última volta para Sérgio Pérez. Incrível final de prova na abertura do Mundial. Leclerc é o primeiro, Sainz é o segundo, Hamilton é o terceiro. Com problemas no carro, travou tudo. Não teve confiabilidade até o final o time da Red Bull. Sérgio Pérez acabou travando o motor, ficou parado na curva. Vem Leclerc para conseguir a sua vitória. Primeira vitória na primeira corrida. Lá vem ele, Leclerc. Sensacional com o time da Ferrari. Um show de pilotagem de Charles Leclerc. Um show de talento do Monegasco. É quase de ponta a ponta. Vem para cruzar a linha de chegada dentro de instantes. Carlos Sainz, segundo colocado. É dobradinha sensacional. A Ferrari se encontra com as primeiras posições. Lá vem ele, Leclerc, bailando o carro. Bandeira quadriculada para Charles Leclerc. Passa Carlos Sainz em segundo. Surpreendente, Lewis Hamilton vai ao pódio na terceira posição. George Russell termina em quarto. Kevin Magnussen vem para cruzar a linha de chegada na quinta posição. Que corrida, senhoras e senhores! Que duelo de gigantes nesta primeira prova da Fórmula 1 2022. Microfone Band News FM, levando a emoção para você da Fórmula 1. Levando a emoção da Ferrari nesta primeira corrida do ano. É festa total da equipe de Maranello. A Itália em festa com a Ferrari, com a dobradinha da Ferrari na primeira corrida. Hamilton não esperava tomar champanhe no pódio, mas está lá. Vai subir em terceiro com a equipe da Mercedes. Red Bull, a grande perdedora nesta primeira prova, fala Leclerc. P1. Let's go! Let's go, come on! That's exactly how we should start a season. Come on! 1-2, baby! 1-2! Yeah! Sei un grande. Volevamo lottare, Charles, hai lottato più di tutti. Sei un campione, veramente. Bravo, bravo, bravo. Grazie, Mattia. Ragazzi, grazie davvero. Siete dei grandi. Siete veramente dei grandi. Festa enorme da Ferrari, destacando aí o próprio Leclerc, destacando a dobradinha. É assim que a gente tem que começar um campeonato. E o próprio chefe Mattia Binotto disse: Leclerc, você mereceu essa vitória, você é um grande. E o Leclerc retribui também a toda a equipe Ferrari, chegando com tudo nesse ano, Adnan. Fogos para o time da Ferrari. Olha só como é que começa o campeonato 22 em festa. Em festa italiana, Leclerc, 28% dos votos, é o piloto do dia. Não podia ser diferente, não, Alessandra? Com certeza. Eu não votei, mas votaria nele. Quer dizer, não votei em ninguém, na verdade. Mas eu votaria nele pela disputa com o Max Verstappen. Além de ter sido uma disputa muito bonita de se ver, Odinei, uma disputa limpa também. Eu acho que o Sainz vai falar agora. I'm P2, P2, good job. 1-2, nice job. Forte stato, decision. Bravi tutti, bravi. Forza Ferrari,
a difficult weekend for me, but we will come back stronger. Let the bad weekends be too. Bye. O Sainz, muito crítico consigo mesmo, disse, ó, parabéns para a Ferrari, é isso aí, vamos com uma boa dobradinha, mas foi um final de semana diferente para mim, mas eu vou voltar com tudo na próxima. O Sainz fazendo uma autocrítica já no final de semana, que de fato o Leclerc dominou todas as ações da Ferrari, o Sainz tentou acompanhar, conseguiu o segundo lugar, um ótimo resultado para ele, mas em termos de performance o Leclerc sobrou em relação ao trabalho do espanhol. E aí vai saindo do carro o vencedor do dia, Charles Leclerc. Que tocada, que piloto fantástico nessa corrida foi Charles Leclerc. Que vibração, ganha força o time da Ferrari, com Charles Leclerc vencendo e com Carlos Sainz em segundo na dobradinha. Um dia para esquecer para a equipe da Red Bull. Na última volta, Sérgio Pérez jogou fora os últimos os pontos que estava tentando conquistar para a equipe. Travando o motor, o carro não teve confiança até a última curva. Charles Leclerc abraçando e vibrando com todo o time da Ferrari. É vibração total, daqui a pouco ele vai falar. E vamos ouvir ele aqui pela Band News FM. Fábio França, que final de prova, Fábio. E que corrida, né? Que corrida nessa abertura do Campeonato Mundial de 2022. Já faltando ali 10, 12 voltas para acabar a prova, eu falei aqui para Alessandra, o Leclerc deve ganhar o piloto do dia. O Verstappen vai ganhar se ultrapassá-lo, né? Mas a gente tem que destacar também a prova do Magnussen, né? Terminou na quinta posição, Magnussen, com o carro da Haas. Uma grande corrida nessa volta à Fórmula 1. Sem dúvida, conseguiu pontuação. Companheiro de equipe Mick Schumacher lá atrás da 11ª posição. Não conseguiu pontuação, mas o Magnussen terminou em quinto lugar. Odinei, o Magnussen, além de ser ex-piloto da própria Haas, tem familiaridade com a equipe, né, com a direção, é um piloto que não estava na Fórmula 1, mas ele não estava parado, não. Ele estava correndo nos Estados Unidos. As pessoas podem achar assim, né? Pô, o cara estava enferrujado e tal. Não, ele estava correndo no campeonato americano de turismo. Correu Le Mans também no ano passado. Aliás, fez dupla com o próprio pai, o Ian Magnussen, ex-piloto de Fórmula 1. E nesse ano ele estava ali se preparando para correr no Mundial de Endurance da FIA. Então, quer dizer, um cara que estava ali se mantendo ativo, chegou e realmente se beneficiou muito. O que eu acho, né, que tanto a Haas quanto a Alfa Romeo que também colocou dois pilotos entre os 10 primeiros, Valtteri Bottas em sexto e o chinês Guan Yu Zhou na 10ª colocação, é motor Ferrari, né? Esse motor Ferrari tá mandando prender, mandando soltar esse ano, Dinei. Tá andando muito bem, muito forte. Vamos ouvir agora o que vai falar Hamilton, o que vai falar Sainz e o que vai falar Leclerc. Hamilton abraçando Charles Leclerc, cumprimenta também Carlos Sainz pela segunda posição. Hamilton também não acreditou, né? Com o carro que tinha travado do jeito que estava, chegar em terceiro, foi muita sorte o abandono dos dois carros da equipe da Red Bull, permitindo assim que Lewis Hamilton também chegasse ao pódio na 3ª colocação. Vamos ouvir o que vai falar Hamilton. Leclerc conversando com Carlos Sainz, feliz da vida, tomando um pouco de água, se reidratando. Corrida desgastante. Enquanto isso, a gente espera ali o Hamilton tirar o capacete. E vai o Carlos Sainz para a entrevista. Vamos ouvindo. Martin Brundle é quem vai fazer as perguntas. Ex-piloto de Fórmula 1. O carro da Ferrari agora fica em cima de uma tela com muitas luzes ali e a entrevista com a temporada do Leclerc. Então, temporada de sonho para a temporada. Eu fico me beliscando porque foram dois anos muito difíceis para a nossa equipe. A gente sabia que esse ano seria uma grande oportunidade para a nossa equipe. A equipe fez um excelente trabalho e construíram esse carro incrível. Então a gente começou o ano da melhor maneira possível, com pole position, vitória, melhor volta, dobradinha com o Carlos. Então a gente não podia esperar coisa
melhor. Obrigado a todo mundo que nos apoiou nos últimos dois anos. Não foi fácil, mas é muito bom voltar ao topo dessa maneira, logo com uma dobradinha. Sobre a disputa dele com o Verstappen durante a corrida. Eu tentei agir da maneira mais inteligente possível, usando a asa traseira móvel, frear cedo na curva 1 para estar atrás dele no ponto de detecção da asa traseira móvel e conseguir recontra-atacar. Então eu fiquei muito feliz que essa estratégia conseguiu funcionar de maneira positiva para mim. Sobre a relargada, que fez uma grande relargada e aí eu pude conseguir uma margem para administrar minha corrida até o fim. Aí o monegasco Charles Leclerc, agora Carlos Sainz chegando para a entrevista, completou a dobradinha da Ferrari. Parabéns, você sempre lutou como sempre e conseguiu aí essa dobradinha para a Ferrari. Em primeiro lugar, parabéns para o Charles e também para a Ferrari. A Ferrari voltou. E acho que o grande trabalho que a gente fez nos últimos dois anos valeu a pena e agora a gente está de volta. Para mim não foi tão fácil, eu não tive um grande ritmo ao longo do final de semana, mas eu consegui me manter na briga e a partir daí consegui uma dobradinha para a equipe e aí a gente vai trabalhar para melhorar a partir daqui. Na relargada, tive uma grande chance porque tive uma boa relargada. Ele defendeu bem, depois eu vi algumas luzes vermelhas piscando atrás do carro dele, então eu vi que era minha chance e consegui atacar. E foi um feliz para ele, né? Ele estava pilotando bem para chegar em segundo, mas acontece essas coisas no esporte, então pelo menos é um bom resultado para a Ferrari. Agora o Lewis Hamilton, terceiro colocado. But you still managed to get up on the podium. Hamilton bem feliz. Yeah, firstly, a big, big congratulations to Ferrari. Primeiro, parabéns para a Ferrari. Muito feliz de vê-los andando bem novamente. É uma equipe com uma grande história, então é muito bom vê-los, ver Carlos e Charles andando bem, andando na frente. Nós tivemos alguns problemas durante os treinos, então foi o melhor resultado que a gente podia esperar. Claro que eles tiveram azar, os outros dois pilotos, mas para a nossa equipe é muito bom conseguir tantos pontos numa situação como essa. Em relação às novidades do carro, nossa equipe está trabalhando muito forte na fábrica para melhorar e não vai ser uma mudança muito rápida, mas a gente é uma equipe muito unida, há muito tempo a gente é uma equipe bastante unida e a gente vai manter essa união agora para trabalhar juntos e a gente ainda tem um longo caminho pela frente. E aí o Hamilton acena para o público e sai feliz com o pódio que acho que ninguém na Mercedes esperava, mas diante dos problemas da Red Bull, é claro que a Mercedes aceita, a Mercedes que começa como a terceira melhor equipe em termos de performance, Ednei, mas sai do Bahrein como a segunda melhor equipe em termos de ponto, só a Ferrari que fez a pontuação máxima e sai com moral em alta dessa etapa de abertura do Mundial, Ednei. Muito bem, a volta mais rápida de quem foi, hein? Foi do próprio Leclerc, se não me engano. Pois é, depois a gente, só para ver essa pontuação, como é que fica, se Leclerc vai para 26 pontos mesmo nessa corrida, fazendo barba, cabelo, fazendo tudo que tem direito. Uma vibração incrível com o time da Ferrari. E para a Mercedes, menor dos prejuízos, né? Com essa ausência no final da corrida, os dois carros do time da Red Bull que não conseguiram terminar a prova. Nós vamos lá para acompanhar o pódio, trabalho também da execução do hino nacional de Mônaco por Charles Leclerc da Itália pela equipe Ferrari. Diga, Alessandra. Só para confirmar, a volta mais rápida para o Charles Leclerc mesmo, ele lidera o campeonato, portanto, com 26 pontos. 26 pontos, portanto, para Charles Leclerc. Fez tudo o que podia, né, Alessandra? Foi um piloto extraordinário, né? É engraçado, o Charles Leclerc já está na Fórmula 1 há bastante tempo, chegou chegando, né?
E é um piloto que está chegando só à sua terceira vitória, né, na Fórmula 1, porque justamente ele pegou uma fase de vacas magras aí da Ferrari. É muito legal a gente ver um piloto que pôde amadurecer, e ele é um piloto rápido, né, Odinei? A gente viu que ele fez uma corrida praticamente perfeita. Não é à toa que o Carlos Sainz está com aquela cara assim meio desinchabido, porque sabe que vai ter que remar muito numa equipe que tem Charles Leclerc como piloto. Hamilton já chegou no pódio, ocupando o lugar de terceiro. Esperamos Carlos Sainz, já foi anunciado. Chega Carlos Sainz da Ferrari para subir no P2, na posição de número 2. E aí vem ele, Charles Leclerc, a grande sensação desse final de semana na Fórmula 1. Vai para o primeiro posto, a primeira posição para Charles Leclerc, e vamos à execução do hino de Mônaco. Agora o hino italiano pela escuderia Ferrari. Festa italiana. E a premiação chegando, os troféus. O primeiro vai ser entregue a Charles Leclerc, o grande vencedor do Grande Prêmio do Bahrein. Começa bem o time da Ferrari, portanto, com a dobradinha. Pontuação máxima conquistada. O segundo troféu será entregue à equipe Ferrari. Matias Binotto recebendo pela equipe Ferrari o troféu como vencedor, a escuderia vencedora na primeira corrida do ano. E agora vem o troféu para Carlos Sainz, que é o segundo colocado. A grande ausência no pódio, a grande ausência no final da festa do time da Red Bull. Os dois carros abandonaram, sendo que Sérgio Pérez, na última volta, com problemas do carro, travou, rodou e ficou no meio da pista. E agora o troféu para Lewis Hamilton, arrancando o maior aplauso do público presente no circuito do Bahrein. Aí Hamilton
recebendo, portanto, o troféu. E ele aponta para o time, dá um tchau para a torcida e vai fazendo a sua festa, a sua vibração. E vem champanhe. E é o momento do champanhe, que não tem álcool, porque é no Bahrein. E dá-lhe champanhe em cima do Binotto. Carlos Sainz jogando para cima do Hamilton. E os três pilotos fazendo uma festa. Os dois da equipe Ferrari, alegres, companheiros, fora da pista, sempre muito amistosos. Hamilton estampando o sorriso, conversando com Leclerc, conversando com Carlos Sainz. Um pódio bem amistoso esse, hein, Cacilho de Andrade? Pois é, eu acho que o Hamilton está se sentindo ali aliviado de não ter que eventualmente repartir o pódio com o Max Verstappen logo na primeira corrida do ano. O Hamilton, na verdade, caiu no colo dele, esse terceiro lugar. Corrida sensacional, Odinei. Corrida muito legal, corrida muito interessante. E a gente fica na expectativa de que o campeonato seja assim, né, Fábio França? Ah, mas não tenho dúvida de que vai ser, viu, Odinei? Certamente a Ferrari vem forte para esse ano de 2022, como a gente pôde observar já desde os testes de Barcelona, também, sobretudo, os testes no Bahrein e durante todo esse fim de semana. Red Bull muito próxima da Ferrari, resta saber o que de fato aconteceu com os dois carros da Red Bull, né? Vai ter assunto para essa semana e não tem muito tempo para recuperar até o próximo fim de semana no Grande Prêmio da Arábia Saudita. E não tenho dúvida também de que a Mercedes vai melhorar ao longo da temporada, então certamente a temporada vai ser muito boa com essas três equipes aí brigando pelas vitórias e vez ou outra uma quarta equipe vai aparecer para dar uma beliscadinha, não tenho dúvida, viu, Odinei? Não tenha dúvida. Leclerc marcou 26 pontos, Carlos Sainz faz 18 pontos e Hamilton marcando 15 pontos. George Russell acabou marcando com o time da Mercedes 12 pontos, portanto Magnussen fazendo 10 pontos, impressionante. Sensacional o trabalho do Magnussen. E em termos de equipe, a Ferrari deitou e rolou. Fez uma corrida extraordinária, Charles Leclerc de ponta a ponta. Conseguiu fazer um grande trabalho o time da Ferrari. E começa realmente de uma forma bastante interessante, bastante atrativa, esse time da Ferrari. Ficamos na expectativa de saber o que aconteceu com a equipe da Red Bull, que teve os dois carros na garagem quando acionou a bandeira quadriculada para Charles Leclerc. E aí a gente vai acompanhar atentamente o trabalho da Red Bull para ver como é que vai se recuperar para a próxima corrida, que a gente deve ter também um pega bem interessante. A gente vai para um rápido intervalo comercial e voltamos daqui a pouquinho com mais entrevistas com a opinião da equipe de automobilismo da Band News FM. A Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Heineken 00, sabor de qualidade, zero álcool. Brindar antes de pilotar, agora você pode. Sou experiente, mas também moderno. Sou inovação, ação. Sou nacional e sou fundamental. Sou forte, sou diversos serviços e o melhor custo-benefício. Sou parceria e credibilidade. Sou a sua tranquilidade. Sou Usa Lima. Uma empresa líder com diversos serviços para todas as empresas. Sou tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Souza Lima. Gente cuidando de gente, sempre. Descubra o novo Renault Kwid, com nova grade frontal, lanternas com assinatura de LED e rodas de liga leve diamantadas. Ele está com um design ainda mais impressionante, o mais econômico da categoria. Porta-malas de 290 litros e o novo multimídia de 8 polegadas fazem de qualquer momento a bordo do novo Kwid uma ótima experiência. Novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Faça seu dia ser grande. Juntos salvamos vidas. Quem nunca viveu uma história que só tem lá? Lá mesmo, no Posto Ipiranga. Lá tem gente que faz o maior sucesso no TikTok. Tem cachorro que foi adotado e passou a fazer parte da família. Tem gente que encontrou o apoio que precisava para encarar uma jornada difícil. E eu fiquei sabendo que tem casal que se conheceu no Posto Ipiranga. E você, tem uma história boa com o Posto Ipiranga para contar? Manda pra gente pelo site historiasquesotemla.com.br. Ipiranga, posto completo com histórias assim, só tem lá.
Se a sua casa tem internet com fibra Claro Net Virtua, ela brilha. Se você quer que sua casa brilhe com muita velocidade, ligue 0800-720-1234. Se você quer que sua casa brilhe com a maior estabilidade do Brasil, confirmada pelo Speed Test, ligue 0800-720-1234. Aproveite Claro Net Virtua de 350 MB por R$ 99,99 no combo. Confie na maior estabilidade. Ligue 0800-720-1234 e peça Claro Net Virtua. Com a Claro, a casa brilha. Horas e 3 minutos, horário de Brasília, pela Band News FM. Estamos aqui depois da realização desta primeira etapa do Mundial de Fórmula 1. Um trabalho especial do time da Ferrari conseguiu fazer a dobradinha com Charles Leclerc chegando em primeiro e Carlos Sainz na segunda posição. Hamilton também premiado com a ausência dos dois carros da Red Bull, terminou na terceira colocação. Castilho de Andrade, corrida sensacional do começo ao fim, Castilho. Corrida sensacional, Dinei. Aquele duelo entre o Charles Leclerc e o Max Verstappen, ainda no começo, na primeira fase da corrida, vamos dizer, eles se ultrapassando ali na ponta 3, 4 vezes seguidas, tal. É, há muito tempo que não se via isso, né? Na verdade, acabou mais ou menos que em outras disputas também, comprovando então que a Fórmula 1 acertou nessa questão de reduzir a turbulência de um carro para o outro. Os carros conseguem se aproximar. O resultado, na minha opinião, ele não reflete exatamente o momento que está na Fórmula 1. Eu não tenho a menor dúvida de que foi um dia azarado da equipe da Red Bull, mas isso aí provavelmente não vai se repetir com frequência daqui para frente e tal. Eu acho que o Max Verstappen, o Sérgio Pérez vão ter resultados melhores, mas é um começo ruim. Acende, vamos dizer, uma luz amarela para a equipe, ela sai atrás do campeonato, a Ferrari avança bem no Mundial de Construtores. Então foi tudo bem, Odinei. Eu só queria destacar aqui que está aqui o seu Toninho Bernardi, que é o pai da Regina, saiu do hospital. Veio direto para ver a corrida, depois de fazer o tratamento aqui no hospital. Aguinaldo Pantarotto participando aqui, assistindo a corrida toda. Então, uma manhã muito agradável para mim aqui, Odinei. Ah, muito bem. Parabéns aí a todos. Braço carinhoso, boa recuperação. Grande abraço, Castilhinho. Grande abraço a todos que acompanharam com a Band News FM essa primeira corrida do ano. Alessandra. Presente. Valeu a pena esperar, Alessandra? Ah, valeu, né, Odinei? A espera é dura, né? A crise de abstinência bate forte, né, quando vai chegando nesse período, mas eu acho que a gente foi brindado, a espera toda foi compensada com uma corrida ótima e com uma perspectiva de campeonato muito bacana, Odinei. A gente está aqui buscando informações aqui nas redes, né, do que pode ter acontecido com os carros da Red Bull, e a impressão, pelo menos a primeira impressão que a gente tem, é que muito provavelmente alguma coisa relacionada ao motor, porque o carro do Pierre Gasly, equipado com motor Honda também, teve problemas, né? O carro parou pegando fogo e parece, aparentemente, as primeiras informações que vêm da AlphaTauri são de que foi problema no motor também. A gente pode imaginar que a Honda, né, a fornecedora, né, de motores, no caso, né, percebendo que o motor Ferrari está muito acima, talvez tenha aí dado uma exagerada aí no mapeamento do motor para tirar um pouco mais de potência e acabou comprometendo a confiabilidade. É muito raro a gente ver, né, duas equipes, os dois carros abandonando na mesma prova, quando está tudo, quando não existe assim, uma ousadia muito grande em relação aos equipamentos. A impressão que dá então é que a Red Bull ousou um pouco mais. Agora, Odinei, quero chamar a atenção para uma informação, né, uma observação que a nossa amiga Juliane Serrazoli da Band trouxe no Twitter agora há pouco, e eu faço coro, né, coro as palavras dela. Uma temporada nova de Fórmula 1 com regulamento completamente novo em termos de aerodinâmica, e a gente teve pouquíssimos abandonos. Eu acho que, de fato, as equipes tiveram bastante tempo para participar, para desenvolver esses novos carros, e eu acho que o aprendizado está vindo aí numa curva muito satisfatória, o que só torna melhor ainda a nossa perspectiva para essa temporada, Odinei. Não tenha dúvida. É uma temporada que promete realmente muitos duelos e pegas sensacionais aí pela frente. Ico, o que você avaliou dessa primeira corrida do ano, Ico?
Ah, que a Fórmula 1 mudou, né? A expectativa de um novo regulamento, de mudar um pouco a cara da categoria, e a gente teve realmente uma inversão enorme aí na distribuição de forças. Não só na frente, né? Com a Ferrari sendo a equipe que está... que ditou o ritmo, que mostrou que tem um carro confiável também. Estou acabando de ver uma entrevista aqui da Red Bull do Helmut Marko dizendo que o problema no motor do Verstappen e do Pérez aparenta ter sido o mesmo problema. O Verstappen ainda teve um problema de direção hidráulica, ou seja, o carro da Red Bull com sérios problemas de confiabilidade na estreia, e a Mercedes, um carro confiável, mas um carro com a performance faltando, né? Em vários momentos da corrida, chegando a rodar de 7 décimos a um segundo mais lento do que as Red Bulls e a Ferrari por volta. Então é uma diferença muito grande também para a Mercedes recuperar. E no meio do grid também a gente vê uma Haas subindo, uma Alfa Romeo subindo, é motor da Ferrari ajudando, mas é também um trabalho das equipes no novo modelo, começando bem essa nova série, e isso leva a gente para uma expectativa muito grande para a próxima etapa. Uma semana é muito pouco para as equipes solucionarem os problemas. Essas equipes que tiveram problemas já chegaram com soluções efetivas, né? Elas vão aprender, vão buscar alternativas, mas grandes mudanças a gente deve ter mais para frente no campeonato, o que deixa a expectativa para uma grande prova no próximo domingo, nesse grande prêmio da Arábia Saudita, o circuito de Jeddah, circuito muito estreito. Ano passado, um circuito que teve vários acidentes, teve safety car acontecendo, então acho que a gente pode ter uma mais surpresa chegando aí daqui a uma semana, mas com uma clara favorita. A Ferrari começa com tudo 2022, e acho que ao final de 2021 pouca gente imaginaria que seria esse o cenário, Dinei. Não tenha dúvida. Ico, sinceramente espero que você esteja abaixo do peso, viu? Você não esteja gordinho. Porque são três pizzas que nós vamos comer. Uma da Alessandra, uma do Castilho e uma do Fábio França. Verdade. Nós dois só que acertamos. Sim. Verdade, eu lamentei, verdade. Viu? Lamentei aqui, viu, quando o Verstappen saiu, porque foi, putz, fui a única, né? Achei que ia ganhar todas as pizzas, né? Mas, paciência, Odinei. É, a gente acerta depois, viu? Fica tranquilo. É, imagino que... Não, eu confio que vocês paguem. Vocês têm crédito, não tem problema, não. Então tá bom. Os três. Depois a gente escolhe o sabor. A gente só, acerta. Tá? Exatamente, não tem problema. Tá certo, Fábio França? Tá certíssimo, eu já anotei aqui, fica tranquilo. Não tem problema. Até lá o jogo pode virar, né? Enfim. Agora, o Dinei, para os dois lados, é para as apostas, né? E em relação à Fórmula 1 também. Agora, o Dinei, eu tenho que registrar, viu? Os nossos ouvintes aqui interagindo com a gente, né? Via WhatsApp, via Twitter. Muita gente dizendo: vocês estão querendo ainda saber o que aconteceu com a Red Bull? Isso tem nome. Karma, é óbvio, né? A torcida do Lewis Hamilton, depois de tudo que aconteceu no GP de Abu Dhabi, está dizendo que existe ali uma carga de energia negativa para cima da Red Bull. Eu confio mais na questão do equipamento mesmo. Leclerc falando, dá para ouvir aqui, né, um pouquinho comigo? Vamos ver. Vamos ouvir aqui. Ele estava muito confiante. Agora perdi o ar. Estão tentando frear mais cedo e deixar o DRS. A decisão do DRS para mim, e toda vez funcionou nessa disputa. Então consegui ganhar a posição de volta. Uma das manobras foi muito acirrada, muito apertada, mas consegui sempre manter na frente. What did you feel when the safety car came up? Oh, my helmet, it was a nightmare. Sobre o safety car. Just stay calm, try quando to do your best. Safety car, but I knew that it was a pensei que era um pesadelo. Eu sabia que era uma desvantagem para mim, que eu tinha uma margem, a corrida estava sob controle. E aí a margem desaparece. Mas então, se você distribuísse novamente as cartas do zero, mas eu pude fazer uma boa relargada, e aí eu tive uma boa margem para administrar. Aí o Charles Leclerc falando com um grande colega da Fórmula 1, Luiz Vasconcelos, que está aí agora como repórter de televisão, me deixa muito feliz, Odinei, que é um cara muito legal, Luiz. Sim, grande Luizinho, já mandei uma mensagem para ele, já retribuímos, estamos para tomar um café aqui faz 8 anos, mas está tudo bem. E a gente vai daqui a pouco encontrar o Luizinho numa das voltas deles aqui para a região da pra Europa e Portugal, e a gente vai poder bater um papo e tomar um café e trocar as ideias aí com o Luizinho, que faz Fórmula 1 há,
há mais tempo do que os carros da Fórmula 1. E sabe tudo, viu, Odinei? Sabe tudo. Sim. De Fórmula 1, tem fontes em todas as equipes, é um das pessoas que eu conheci no paddock em todos esses anos, é um dos três que mais tem uma visão geral, um entendimento geral do que está acontecendo lá dentro. Muito bem, e o Zhou conseguiu pontuação, Fábio França, terminou na 10ª posição, e ele vem para conseguir um pontinho, o Guan Yu Zhou, o chinês. Olha o Max Verstappen falando, vamos ouvir o Max Verstappen. Aí, a diferença era de 7 segundos, mas aí meu freio começou a ter problema, eu deixei o Charles começou a abrir, depois eu tive um pit stop, e a minha direção estava muito dura, e não era só dura, ela estava, se eu dava, então em algumas curvas quase eu não conseguia mais virar o volante, então parecia que a roda estava presa, então como se eu quisesse abrir o ângulo e o pneu não abria. Então aí eu não consegui concentrar em tempos de volta, mas ainda assim eu estava defendendo de Carlos e me mantendo em segundo, e com todos os problemas terminar em segundo teria sido um bom resultado, mas aí no final tive outro problema que parecia que não estava chegando gasolina no motor, e aí terminou a corrida e um resultado muito ruim para a gente. Esses carros dão mais oportunidade para você ter uma disputa direta. Essa pista é um pouco difícil para ter disputar porque os pneus superaquecem, mas eu acho que foi um bom início. A gente teve boas batalhas com o Leclerc na curva 4. Terminar em primeiro ou segundo na primeira corrida era importante somar pontos, mas eu acho que foi uma boa disputa com o Charles. Ele é um piloto que luta de maneira muito justa e muito correta, então foi muito bom. Mas da nossa parte ainda tem algumas coisas para resolver, especialmente em relação à questão da freada. Em relação à degradação dos pneus, a Ferrari parece que não teve esse problema, eles estavam sempre à minha frente, então é algo que a gente tem que consertar e entender o que aconteceu. Saber voltar com o número 1, acho que é uma nova geração, então não adianta confiar no passado, mas a gente certamente tem muito o que melhorar. Aí o Max Verstappen, que termina zerado na abertura do campeonato. Acho que eu não lembro a última vez, mas faz muito tempo que o campeão defensor não começava o ano abandonando. É algo meio raro de acontecer na Fórmula 1, Odinei. É verdade. Enfim, mais uma que vai para a estatística e depois os computadores vão contar para a gente. Um beijo, Alessandra! Beijo, Odinei. Beijo para todo mundo. E temos um encontro marcado para a semana que vem, né? GP da Arábia Saudita. Estaremos aqui lá na pista de Jeddah. É, com certeza, mais um show com muita competitividade. Muito legal, muito bom estar de volta. Beijo para todo mundo. Um abraço, Castilho. Odinei, nos vemos na Arábia Saudita, domingo que vem, 14 horas. Grande abraço, Ico. Um abraço. O retorno de Jeddah. No próximo domingo. Out. Fábio França, abração, Fábio. Odinei, abraço. E só para destacar, para terminar, né? A gente exaltou os motores Ferrari nessa primeira corrida. E tem de ficar com a pulga atrás da orelha os carros que correm com o motor Mercedes, né? Porque a Mercedes não teve um bom desempenho. E a gente pegando o resultado, quais foram os 6 últimos colocados da corrida? 2 Williams, 2 Aston Martin, 2 McLaren, né? Os outros 3 carros que são equipados com motor Mercedes. Vamos ver o que eles têm para o restante da temporada.
Não tá fácil para ninguém, meu amigo. Com os trabalhos técnicos do Marcelo Cruz, do Victor Martins, estamos encerrando assim a nossa transmissão do Grande Prêmio do Bahrein, abertura da temporada de Fórmula 1, com a vitória de Leclerc, com Sainz em segundo e com Hamilton em terceiro, os três que foram ao pódio. Ainda pontuaram George Russell em quarto, Kevin Magnussen em quinto, Bottas em sexto, Ocon em sétimo, Tsunoda em oitavo, Alonso em nono e o Zhou fazendo a sua estreia, marcando um pontinho. O chinês chegou e chegou bem na Fórmula 1, marcando um ponto. Daqui uma semaninha tem mais uma da Fórmula 1, será a segunda do ano. Um grande abraço a todos. Band News FM, acelerando na velocidade do rádio. Da primeira prova da temporada 2022 da Fórmula 1. A gente se encontra no domingo que vem, no GP da Arábia Saudita. E claro, com transmissão aqui pela Band News FM. Band News. Oferecimento Renault, novo Renault Kwid, o SUV dos compactos. Faça seu dia ser grande. Ipiranga, posto completo com histórias assim, só tem lá. Heineken 00. E claro, vem pra Claro agora mesmo. Com a Claro, a casa brilha.